coração que nos guia na luz da inspiração. A força do amor é magia. Desfile da Festa Nacional da Uva 2022. Chegamos ao terceiro desfile nesta noite agradável de Caxias do Sul, 23 graus a temperatura. Desfile que começa neste momento com a sua preparação e a preparação da Orquestra de Caxias do Sul, a Orquestra Municipal, que traz o embelezamento a este som e luz muito importante. Você que está nos acompanhando, muito obrigado pelas plataformas da Xplay TV, que é a emissora oficial da Festa Nacional da Uva, para tantas imagens que vão trazer não só as belas faces de tantas pessoas, mas também vestimentas, cores, carros alegóricos e o melhor que Caxias do Sul representa pela sua cultura e também pela junção de diversas etnias. Que bom que você está com a gente. E que bom que permanecerá estas 2 horas próximas pela frente para que nós podemos contar para você, através dessas imagens, o quanto importante está e significa esta Festa da Uva. Representando uma grande equipe de profissionais, eu apresento a todos vocês aqueles que estarão contando esta história, mas desde já, unindo-se a técnicos, operadores, produção, mais de 30 profissionais que prepararam este evento para você e com certeza levarão o maior de si, o que vem do coração, porque a festa é de todos nós. Ao meu lado esquerdo está Cleberson Portela, sua saudação a todos aqueles que nos acompanham. Uma boa noite, Cleberson. Boa noite, Thales. Boa noite à nossa grande audiência aqui da Xplay TV, da TV Festa da Uva by Xplay.
trazendo aí mais um desfile na Rua Sinimbu, o terceiro dele, dessa sequência que vamos ter. Claro, São Pedro é soberano. Inclusive, esse desfile de hoje, Thales, era o primeiro, né? Então foi aberta uma vaga para um intermediário. Teremos no próximo sábado, está marcado dia 26, dia 1º de março e 5, que é o último, dia 5 de março. Então vamos juntos outra vez, trazendo toda a magia da Rua Sinimbu. Para quem ainda não assistiu, um belo espetáculo para você. Para quem já assistiu, vai lá, compartilha também, que é mais uma emoção. Vamos viver juntos outra vez, Thales. Cleberson, obrigado. É um desfile que dura cerca de 2 horas, com belas imagens, com som e luz e com a sua participação. Você curte, você compartilha e você faz a festa ainda maior, com a possibilidade de muitas pessoas estarem também acompanhando. Meu lado direito está José Ademir Teodoro, que fará os comentários, a vivência do dia a dia de diferentes tantas etnias que construíram esta cidade. Zé, boa noite. Boa noite, Thales. Boa noite, Cleberson. Boa noite, a Kátia. A todos que nos acompanham. Realmente, o desfile é um desfile que traz a história, a cultura, a tradição, mas também a emoção que a gente assistiu nos primeiros dois e hoje, certamente, vamos assistir no final aquela emoção que é uma homenagem, inclusive, aos profissionais de saúde. Enfim, o desfile da Festa da Uva tem essa característica: história, cultura, tradição e homenagens. Na X-Play você não perde nada. Até o final, com todas as atrações, com as cenas, imagens, com a reportagem, com tudo que estaremos e sempre estivemos programando para você. Falar de Festa da Uva sem personagem de Festa da Uva praticamente inexiste. E é por isso que a X-Play TV convidou para a noite de hoje, como vem fazendo nos outros desfiles e nos próximos, uma das soberanas, uma das pessoas que também fizeram e fazem parte, porque ela também ainda continua envolvida com diversos processos que dizem respeito à preparação de candidatas e muito mais. Eu estou falando da princesa da festa de 2010, Kátia Weber. Kátia, é um prazer estar contigo aqui, estar com a gente, dividindo a possibilidade de fazer com que esta noite também seja de informações lá de dentro, muito próximas ao que você viveu lá em 2010. Boa noite. Boa noite, Thales. É um prazer enorme ter sido convidada para estar aqui com vocês hoje, nessa terceira transmissão do desfile cênico da Festa da Uva de 2022. Um prazer também estar na companhia aqui do Cleberson, do Zé, demais equipe aqui. E momento de nostalgia, de relembrar um pouco da minha edição da Festa da Uva e me emocionar com a linda edição desse desfile cênico dessa edição. São emoções que começam com o badalar dos sinos, Kátia, Zé e também Cleberson. Essa tem sido a proposta da organização, daqueles que fazem mais uma edição deste evento. E é por isso que a partir de agora você acompanha todas as imagens e as informações do maior evento cultural de Caxias do Sul, do Rio Grande do Sul e do país, quiçá da América Latina e de tantas outras fronteiras. Vamos ao protocolo da abertura de início desse desfile, que é o de número 3. Seja bem-vindo. Para isso, as pessoas oferecem preces para agradar as divindades que representam esses anseios. Rainhas e princesas da Festa da Uva, seguidas pelas embaixatrizes, personificam e simbolizam a energia, a vida, a proteção e o cuidado, tanto para as famílias como para a terra e a produção. A busca pelos bons frutos que a terra pode oferecer e o desejo de fartura fizeram e ainda fazem imigrantes desbravarem oceanos em busca de novos territórios para os cultivos. Vindimeiras e vestais celebram a uva, a primeira farta colheita deste sonhado território, a cidade de Caxias do Sul. Nesta ala, temos alegorias deusas da mitologia. Temos o carro alegórico Fartura, frutos desta terra, construído pela artesã Ana Selma Chiaradia. Temos também a representação dos diferentes continentes e povos que chegaram neste território, trazendo seus mundos e culturas. Por fim, os agrimensores chegando para demarcar as terras para os imigrantes.
São 20 horas e 16 minutos de uma noite que inicia com a Orquestra Municipal de Caxias do Sul. É dado o início do terceiro desfile em uma noite de 23 graus. De uma noite que agrada milhares de pessoas pela sua contribuição, não que seja pelo dia, ou pela uva, ou pela graça de quem está passando pela Sinimbu, mas pelo momento histórico de uma geração de projeção, de telas, de diferentes momentos de uma história que se refaz por anos. Por tanto, tanto tempo que repassa 1875, da saída do porto de Gênova, de um mar aberto, longe, distante, sem saber onde seria a parada. Lá se partiram vidas. Se deixaram muitas vidas pelo caminho porque não chegaram até a terra prometida. A terra era um país distante que nem saberia o que estaria recebendo. A terra gaúcha, no Brasil e assim por diante, formava a união de diferentes etnias que nunca ao menos tiveram um encontro ou a responsabilidade de fazer da construção de um povo, de uma comunidade. O belo espetáculo das luzes da catedral une religiosidade, trabalho e fé. São imagens que a Explay TV tem e traz para você o início de uma grande e das grandes alas que dá abertura desse espetáculo, Cleberson. Exatamente, Thales. Fartura, frutos desta terra. Já estamos visualizando, chegando elas, as deusas, que são a primeira ala, que compõem a primeira ala deste desfile cênico-musical da Festa Nacional da Uva 2022. E tudo isso, né, o anseio pela paz, pela harmonia, pela saúde, a segurança e a própria fartura, oferece preces às divindades. As vindimeiras e vestais celebram a uva, a primeira farta colheita deste sonhado território, a cidade de Caxias do Sul, apontando, Thales, o início deste desfile. E é por isso que eu apresento nas reportagens Luciane Modena, que trará para a gente todos os destaques da Sinimbu. Porque a vivência da maior emoção é das ruas de Caxias. Luciane Modena, boa noite. Boa noite, Thales. Boa noite, Portela. Boa noite, Zé Teodoro, Kátia Weber. Eu sou a Luciane, eu vou trazer aqui as impressões de pertinho do público. Estou próximo das arquibancadas, são poucos lugares vazios. Ao total, nós temos 1.200 lugares, então podemos imaginar que temos em torno de 1.100 pessoas só nas arquibancadas. Mas também, Thales, tem muita gente espalhada ao longo da Sinimbu. Eu vejo o pessoal aqui bem próximo do guarda-reio, querendo ver de perto. Se aproxima da Marquês do Herval, dando entrada a esse belo espetáculo. Zé, terceiro, e é o princípio, o primeiro de tantas alegorias que vem por aí, Zé. Muito boa noite mais uma vez, a Kátia Weber, o Thales Armiliato, o Cleberson Portela e todo o pessoal que nos acompanha. Enquanto as deusas se aproximam ali da Marquês do Herval para dar o início oficialmente ao desfile, eu vejo uma cena e não poderia deixar passar em branco. Crianças, meninos e meninas correndo aqui em frente à catedral, um correndo atrás do outro, certamente estão brincando de pega-pega, né?
um pegar o outro, essa cena, ela me faz voltar lá no passado, em que muitos dos que estão acompanhando viveram, as noites em que se iam na casa dos vizinhos fazer filó, jogar baralho, rezar o terço antes, porque a santinha passava de casa em casa, e aí as famílias iam rezar o terço na casa do vizinho, enquanto os adultos lá dentro conversavam, até chegar a hora do terço ou depois dele, as crianças, os jovens lá fora brincavam. Às vezes acompanhados pela lua, ou às vezes no escuro mesmo, ou colocavam um lampião lá fora para poder clarear lá no terreiro, no pátio, e fazer as brincadeiras. E vejam bem, tudo isso é espontâneo. Essas crianças são crianças que seus pais estão aqui acompanhando o desfile, e eles tiveram aqui a liberdade de tomar aqui o Largo da Sinimbu e fazer esse momento de descontração e entretenimento. É uma cena que parece passar desapercebida, mas é uma cena muito nobre que a gente está vendo nesse momento aqui, enquanto chega o desfile oficialmente. Kátia, voltar a uma cena como essa e segurar o coração de quem sempre e se colocou à frente de um carro, de uma festa, de uma simbologia maior. É muita emoção para ti. É uma emoção muito grande. O coração já está batendo acelerado aqui, conforme vai chegando. Dois, né? É. Para quem não sabe, né? A mamãe Kátia está aí com a gente. E a gente também fica muito feliz de não só estar aqui em quatro, mas em cinco. É, né? Celebrando, né? A primeira festa da uva. Parabéns. Na barriga aí, e né? E o papai é? O Fernando. Fernando, um abraço, Fernando. Já estamos aqui em cinco. Não sabemos se é ele ou ela, mas que venha com a saúde. Quem sabe de Deus. Uma futura rainha. Isso, que ele está uma rainha, né? Né? É, nós estaremos mais velhinhos, né, Zé? Mas quem sabe ela esteja lá e nós aqui também. Quem sabe, né? Coração, Kátia. Vendo essas crianças, né? Assim como o Zé estava falando, essa questão da interação, já me remete a uma memória de uma das edições do desfile noturno da Festa da Uva, da edição de 2010, no qual nós viemos, em vez de vir em cima do carro alegórico, caminhando, né? Eu e a Tatiane e a Aline. E essas crianças vinham até nós, nos abraçavam e caminhavam junto conosco. Então, uma lembrança muito, muito emocionante, assim, porque para mim foi o melhor desfile daquela edição. A pureza, né? As crianças é literalmente o gesto de amor, de alegria, de tudo que a gente encontra pela frente. Em momentos onde não são tão agradáveis pela humanidade, né? Sabemos que hoje um ataque tira a vida e o constrangimento de tantas pessoas que fazem parte do mundo, onde a solidariedade precisa nascer. E isso é o que nós estamos mostrando. É o que a X-Play TV está mostrando na Cinebu. Que a vida necessita de alegria, de paz e de solidariedade, claro. Exatamente, Thales. E essa primeira ala tem essa característica, né, de dizer paz, harmonia, de trazer isso, inclusive, né, com a colheita da uva, celebrando a fartura e esse espírito, esse sonho que os imigrantes italianos tiveram ao chegar aqui em Caxias do Sul e construir a sua história pela região. E com certeza, né, que possamos ter aí dias melhores e dias de paz. E que a Festa da Uva ajude aí a mostrar toda essa diversidade que temos aqui na Serra Gaúcha e como nós podemos comungar, celebrar a vida juntos. Luciano e Modena, traga pra gente essas informações entre a fronteira que está unindo a Rua Marquês do Herval nas imagens da X-Play com a Sinimbu. O primeiro carro alegórico está chegando, passando a Marquês do Herval, o primeiro carro alegórico. A primeira ala foi bastante aplaudida aqui pelo público. Elas estão agora bem em frente à catedral, dando tchau, o pessoal interagindo bastante, tirando muita foto. E a noite realmente está muito agradável, Thales. Tem uma brisa que não permite que o calor seja desconfortável. Então o pessoal está aproveitando bastante. E estávamos ouvindo aí a marcha da Pompa e Circunstância antes, né? E todo mundo se emociona. Eu, que sou fã da música clássica, também já estou com o coração a mil. Quem não se emociona? Cleberson Portela. Apenas para registrar que esse primeiro carro que vai logo aparecer
logo mais vai aparecer, é o carro das embaixatrizes da Festa da Uva. No detalhe para você aqui na X-Play TV, TV Festa da Uva. Fartura, frutos desta terra. E estão ali as embaixatrizes, todas muito sorridentes, chegando para seu terceiro desfile. Kátia, claro, o último carro é do trio, né? Mas essas meninas que também se doam para a Festa da Uva, qual que também é a tua memória do grupo de vocês daquela época de 2010? Na edição de 2010, nós tivemos um vasto período de pré-concurso, né, onde nós tivemos muitos compromissos preparatórios, no qual a gente pôde ter uma proximidade muito grande. E daquele momento até hoje, eu tenho amigas, né, que foram embaixatrizes naquela edição, até hoje, né? Então, a gente fortalece uma amizade com um propósito único, que é de divulgar a nossa festa, e o amor pela festa faz com que a gente consiga fazer esse trabalho juntas e unidas, indiferente da posição que a gente tenha tido na edição da festa, se foi como embaixatriz, como princesa ou como rainha. Perguntar para o Zé também, Thales, porque o Zé participou também de várias entrevistas enquanto candidatas destas embaixatrizes. O engajamento desse grupo deste ano é tão visível. Teve uma pandemia no meio, situações adversas, e esse grupo aí permanece também super unido, Zé. Essa é uma marca da Festa da Uva que começou lá no, em 94, em que se aproveita todo o conhecimento que as candidatas adquirem no período do concurso. E aí depois continuam trabalhando, não se joga fora todo o conhecimento que elas adquiriram. Essa foi uma medida inteligente da organização e que segue. Muitas das embaixatrizes acabam depois trabalhando na Festa da Uva, tendo funções na Festa da Uva e abraçando a Festa da Uva com muito amor e muito carinho, e não ficam com aquele ressentimento de não terem ganhado, não terem sido escolhidas para o trio. Essa é uma marca da Festa da Uva e gera as amizades, os compromissos que elas adquirem com a Festa da Uva. É uma medida muito inteligente da Festa da Uva, e ali estão elas, fazendo agora o seu desfile, se colocando à disposição mais uma vez da Festa da Uva. Muito emocionadas, Thales. Secando as lágrimas, várias embaixatrizes. É a emoção que toma conta da Sinimbu. Essa que foi uma das tantas expectativas também entre a elaboração desse curso, né? E a Orquestra Municipal, tanto de sopros, o coro, de Caxias do Sul, fazendo com que essas imagens tomem conta da grande alegria que passa aqui por esta noite. Thales, vale a pena fazer o registro, a iluminação nesta noite do prédio da antiga metalúrgica Eberle aqui, que é a casa da casinha, a casa do relógio central aqui da Rua Sinimbu, uma iluminação que está com certeza grandiosa e que eu particularmente não havia percebido nos dois desfiles anteriores, mas tá aí, ó, para você o detalhe, a famosa casinha. Para quem ainda não conhece Caxias do Sul, tem uma casinha em cima de um prédio, gente. Depois o Zé vai contar a história dessa casinha aí, e um relógio muito icônico, que é um cartão postal de Caxias do Sul. Se não tivesse nenhuma luz naquele prédio da Eberle, se nada estivesse que pudesse se visualizar, mas se apenas alguém dissesse, aqui nessa escuridão que ninguém vê, existe um relógio e uma casinha, e já seria o suficiente para ter toda a luz que representa, toda a grandeza que representa a casa, a casinha de madeira em cima aqui do prédio da Eberle. Por muito tempo foi a fábrica, depois acabou sendo a parte administrativa. A Eberle, uma das primeiras empresas da região, uma das maiores do mundo no gênero, e que começa lá com a Didia Bandeira, que é o símbolo da mulher, da luta da mulher, da presença da mulher, a mulher metalúrgica, que mostrou que a mulher sim pode também estar presente em todos os espaços, todos os lugares. Caxias tem orgulhosamente, e isso tem que ser mostrado para o mundo, e já foi mostrado para o mundo, que no centro de Caxias tem uma casa de madeira em cima de um prédio, que ela representou todo o desenvolvimento de Caxias lá no início com a Didia Bandeira. Thales, esse momento também, né, onde a gente tem a chegada dos imigrantes, os agrimensores e, enfim, a chegada à terra da cucanha. Queria ouvir também da Kátia, né, esse impacto, né, quando vocês vão se preparar para
cumprirem esse grande dever que é levar a festa da uva e conhecer profundamente essa história. O que fica para vocês, né, e particularmente para você, Kátia, de mergulhar nessa história e depois passar adiante? O que significa para ti? Na questão da história da imigração italiana e também da história da festa da uva, né, do Rio Grande do Sul, eu já era apaixonada por isso muito antes de me envolver com a festa da uva. Inclusive, foi um dos motivos que me levou a me envolver com a festa da uva, né? Eu sou de uma família de agricultores, eu residi na Quarta Légua até 1997, onde eu trabalhei com os meus pais na colheita também, da uva principalmente. Depois continuei participando dessas colheitas. Então, a representatividade que a Festa Nacional da Uva traz desde os primórdios, né? Desde a primeira edição lá em 1931, que foi somente uma exposição de uvas durante um dia e que veio mostrando para o mundo todo essa grande produção e a importância disso para a economia e também para a divulgação da cultura, é muito importante. Então, quando eu vejo a representação num desfile, a gente acaba relembrando tudo isso e reforça ainda mais os nossos conhecimentos, porque quem não conhece a história de Caxias do Sul, a história da imigração italiana, talvez não dê tanto valor por tudo que esses imigrantes passaram, né, ao sofrimento que eles tiveram que encarar para poder chegar a Caxias que é hoje. As bailarinas em azul, representando também o mar, né, os oceanos, em consequência de um globo terrestre que ocupa diferentes mundos e nações, né? No detalhe da imagem, o imigrante que sai do porto de Gênova com crianças, com pequeninos, que muito menos nem sonham, mas os pais com certeza sonham para algo melhor para os filhos. E desta forma, chegam a um solo, uma terra que se destaca também pelos distritos, é. Muito importante isso, Thales. E um outro detalhe que foi trazido aqui, que passa assim às vezes desapercebido, mas que era muito importante, cumpriu um papel muito importante no início da colonização, o agrimensor, que era uma pessoa especializada em medir a terra, medir os lotes, medir os pedaços de colônias. Ele media com cordas, ele tinha uma capacidade imensa, né, de, no olhar, ele saber onde colocar a corda para fazer as medidas, divisas, fazer o marco, marcar aí a divisa aqui, a divisa tua, a tua terra vem até aqui, né? E então o agrimensor hoje não se usa. E aí se passasse. Aí se passasse, dava peleia, né? E o agrimensor, então, foi muito importante na colonização. Foram eles que demarcaram as terras para as famílias. Hoje não se usa mais esse tipo de mão de obra, né? Hoje a tecnologia já faz todo o trabalho. Já tem os drones também que fazem isso hoje, né? Mas o agrimensor, ali, olha ali, eles colocavam uma luneta, né? E com aquela luneta eles enxergavam lá na ponta, e lá botavam o marco. Iam marcando com os marcos, depois vinha aí o proprietário e fazia a cerca, né, para dividir a sua propriedade. Vila Seca e Vila... O imigrante, pois não, Luciano? Muito interessante aqui a participação de crianças. Nós temos até bebês de colo que estão desfilando. E a criança, ela tem um olhar de tudo ser mágico, né? Magnífico, ela se encanta com tudo. Então as crianças passam por aqui, reverenciando as luzes da catedral, a plateia e também muitas crianças na plateia, Thales. É, a criança é essa figura da pureza, né? De tantas e tantas crianças que hoje estão aqui revivendo um sonho que é ser soberana da festa da uva, né? Rainha, princesas, embaixatrizes, Cleberson. Muito bem, Thales. É, a criançada tá na avenida. Tá registrado aqui pela TV Festa da Uva by X-Play. Tá chegando a segunda ala. Tropeiros nos Campos da Serra é o carro que vai chegar no destaque. E destaca-se também, Thales, a participação das comunidades de Criúva, Vila Seca e Vila Oliva. E a gente vê ali o pessoal da Vila Oliva, né? Vila Seca, Criúva, no detalhe. Para quem não conhece a cidade, os nossos distritos são as regiões do interior de Caxias do Sul, regiões que produzem muito hortifruti granjeiros, abastecem o Rio Grande do Sul, escoam a produção lá para a Seasa de Porto Alegre e garantem aí a alimentação dos gaúchos.
E os altos da montanha, com sua paisagem típica, são rota de comércio para os tropeiros. Por aqui circulam, além dos habitantes indígenas, os portugueses e os espanhóis, traçando rotas para o leva e traz de tropas e das produções do estado do Rio Grande do Sul para todo o país. Por isso, a representação do gaúcho. O detalhe aí do carro Tropeiros nos Campos da Serra. E a família Bertucci, que não deixa só o seu registro por ter nascido na Criúva ou na Mulada, mas deixa um significado para a música brasileira, José Teodoro. Os Bertucci fazem parte dessa história, tanto é que já passa de 100 anos. Já vamos para a quarta geração, o Gilney que está ali, ele já é da quarta geração dos Bertucci. Primeiro foi o João Bertucci, que veio com 4 anos da Itália, depois o Fioravante, depois daí veio o Adelar, veio os 4, o Valmor, o Wilson e também o Ney de Bertucci. E agora o Gilney ali, né, que floreando a sua gaita, seu acordeon, aí em cima da carroça. Os tropeiros têm um papel muito importante no desenvolvimento da região. Eles entravam, saíam daqui, mas já vinham, os mantimentos já vinham subindo a serra lá de Montenegro, subindo os atalhos por aqui, passavam no clarão aqui do Campo dos Bugres e tomavam o caminho por Anarreque, por isso a pousada da Anarreque ali, e seguiam para esses distritos hoje, Vila Oliva, Vila Seca, Criúva, até chegar, atravessar o Rio Grande do Sul, lá por Lages e chegar a Sorocaba. Por isso Sorocaba tem uma identificação muito forte com a nossa região aqui, porque o gado captado da vacaria de cima da serra eram levados pelos tropeiros e meses e meses atravessavam até São Paulo e depois voltavam e faziam de novo essa cena. Os jesuítas que comandavam com os índios, os xavantes, os caigangues, né, que eram os que ajudavam a fazer isso. Então os tropeiros, o gaúcho tem uma simbologia muito grande aqui na nossa região. E é isso que a gente está vendo aqui, porque essa é uma região exatamente onde se cultua as tradições do Rio Grande com mais ênfase. Kátia, o italiano, diversas etnias vocês tiveram, né? Uma parceria muito grande, divulgação do evento anterior à festa. Mas como é que é para as soberanas, a rainha, a princesa, comemorar os diferentes no seu próprio município? Quer dizer, quando você visitou Criúva, lá naqueles campos e tal, é muito diferente do que a Quarta Légua, onde residem mais italianos, descendentes. Lá já é uma mistura, né? Como é que é sentir essa disseminação e, ao mesmo tempo, a mistura étnica? Essa questão da miscigenação, né, de culturas, ela é muito importante, inclusive, para o nosso crescimento, né? Eu que cresci no interior e também quem conviveu com as nonas, né, com os antigos que eram descendentes de italianos, tem muito enraizada essa questão da cultura italiana, né? Mas na figura dos Bertucci, né? Meu pai participava junto com seus irmãos de uma banda, né? Uma bandinha de interior, no qual inclusive tocavam muitas músicas dos Bertucci, mesmo que era uma família alemã, no caso. Olha, né? Aí. Então sempre é muito emocionante relembrar um pouco do pioneirismo da música tradicional gaúcha dos Bertucci e também dessa questão de ter a possibilidade de, numa região somente, ter essa pluralidade cultural, essa miscigenação de povos, e isso hoje fazer com que a nossa cidade tenha essa pujança, né, tivesse esse crescimento que ela tem hoje. E que bonito, né? Que gente bonita que a gente tem aqui, com perdão da redundância, né, para tanta gente, mas é para dizer quanta gente bonita nós temos na região nordeste do estado do Rio Grande do Sul, Cleberson. Muita gente bonita, inclusive de Vila Cristina, de Santa Lúcia do Piaí, de Galópolis, que são o destaque aí de uma das alas mais gostosas que tem aqui desse desfile. A gastronomia italiana, alemã, essas raízes, a cultura ítalo-gaúcha. E quem não fica com vontade de comer uma polenta, Thales? Poxa. Depois de ver aquele coxo ali cheio de polenta. E olha só ali, ó, Zé. O pessoal batendo, malhando o feijão. A gente sabe, Cleberson, Zé e Kátia, que quem está ali mexendo a polenta é o Jorge Potter, lá
De Vila Cristina. Vila Cristina. Polenteiro de mão maior. É, família tá ali, de músicos. Já tá, ele já está no ponto, ele está fazendo sinal aqui que está no ponto, ele quer vender a polenta já, antes de ir lá pegar, né? É isso aí. E a malinha de garupa ali, Zé, tá já está cheia de dinheiro, né? O Potter ali, Jorge Potter, é família de músicos, né? Verdade. Família Potter, um abraço. Família Potter. Olha, a polenta, bom, falar da polenta é falar de algo extraordinário. Ela significa muito, mas a matéria-prima da polenta, o milho, eu não canso de dizer que nós exaltamos muito o trigo, porque o trigo tem toda uma questão bíblica do trigo. Mas o colono que não tiver milho, esse colono passa fome, ou passava fome na época. Porque o milho, eu repito, ele é mil utilidades para fazer a polenta que alimenta, para fazer a quirera, para fazer a tratada das galinhas, dar milho para as galinhas, para os porcos, para o gado, vender o milho também, a palha para fazer o colchão, enfim, diversas utilidades tinha o milho. E para plantar esse milho, utilizava-se muito o que a gente está vendo aqui agora, o pessoal fazendo aqui na Sinimbu, que é carpindo, né? O pessoal está carpindo, fazendo um sinal de carpir, porque se usava muito a enxada, não tinha muito arado e nem trator, era a enxada. A outra cena que a gente estava vendo ali, que era o malhar, aquela madeira que eles utilizam ali, chamava-se manguá, né? Era o manguá. Eles faziam aquilo e colocavam uma lona no chão, botava ali a produção, feijão, o arroz, né? O soja também se fazia isso, e deitava ali porrete para malhar, e na hora quente, na hora do meio-dia, com calor, 40 graus, para poder favorecer no debulhar. Quanto mais quente, mais a semente, o grão se desmanchava, né, como é que se diz, do favo, né, do favo. É do grão separar. Mesmo, é separar. Então, se fazia isso, a hora do meio-dia, era o momento de fazer, malhar, plantava-se arroz muito na época, mas não era o arroz d'água, era o arroz seco que dizia, né, e arroz seco, e era malhado assim, com o manguá, né. Thales? Pois não, Luciane. Fico muito feliz de ver essa cena, porque eu tenho um avô de 85 anos lá no bairro Cruzeiro, na zona leste da cidade, que até hoje planta sozinho vários hectares lá de milho, feijão, e também bate o feijão, assim como foi mostrado, né? Ele e a minha avó de 83 estavam escolhendo feijão semana passada. Olha que bonito, como é o nome deles? Meu avô Aldino Modena e minha avó Helena Modena. Aldino? Aldino. Então, seu Aldino, dona Helena, aquele abraço da equipe da X-Play aqui. E vamos continuar plantando, não é? Porque quem planta é que é feliz, Cleber. Com certeza. É o detalhe anterior ali, né, da gastronomia comunidade reunida. E já estamos no trem, nos trilhos do progresso. No destaque agora para você que acompanha pela X-Play TV, a TV oficial da Festa da Uva. O progresso chega pelos trilhos do trem e agora Caxias está nas rotas de produção. Vinícolas, moinhos e empresas começam a transportar a produção da cidade. Famílias chegam em Caxias do Sul para somar a força do trabalho na Serra Gaúcha. E há também um registro anterior a ser feito, que foi um carro muito bonito, onde traz as nonas e as novas gerações fazendo a trança. Né, que era muito importante, e também faço uma relação do jogo do quadrilho, o quadrilho de José Clemente Pozenato, o quadrilho que foi nome para o cinema, que abriu as portas do cinema brasileiro, sendo candidato a melhor filme estrangeiro. O que a gente está vendo, vimos ali, tá nesse carro, exatamente isso. Enquanto nas noites, enquanto as mulheres na cozinha preparavam o alimento para todos na noite, os homens e às vezes mulheres entravam também junto e ficavam jogando. Separavam lá na sala uma mesa e uns grãos de milho, né, e uns palitos de fósforo que era para contar, e faziam o jogo do quadrilho. E também depois vinha então a alimentação farta, aí os grostos, pão, o queijo, né, o salame e outras coisas tantas para o pessoal se alimentar. Kátia, é fácil falar de Caxias do Sul para autoridades ou para as pessoas que nem ao menos têm uma sensibilidade, tanta informação de Caxias, mas passaram por aqui? Por que eu lhe faço essa pergunta? Porque Caxias do Sul é conhecida pelo seu progresso. E você deve ter ouvido muito isso nos convites para que todos aqui chegassem
e, ao mesmo tempo, a palavra progresso de tantas empresas e de tanta gente que trabalha. Você sabe, logo cedo, seja na agricultura, na metalurgia, o caxiense, todos aqueles que adotaram Caxias acordam muito cedo. E vão acordar amanhã, muito cedo também, Cátia. Fala pra gente sobre essa experiência. Faz parte, né, da cultura do povo que aqui reside desde sempre e também de quem vem de fora, né? Que vem para cá para trabalhar, para expandir as suas possibilidades, tanto acadêmicas quanto trabalhistas, né? Essa questão da vontade de trabalhar, né? E Caxias, nessa questão de falar da cidade para outras autoridades, né? Sempre uma coisa que eu sempre falo, inclusive agora, indiferente de não fazer mais parte desse meio, né? Quando eu faço propaganda de Caxias, o que a gente relembra sempre? Por muito tempo, ela foi a maior produtora de uvas do Brasil e hoje ela figura ainda entre as principais produtoras de uva aqui. E foi a uva que fez a nossa economia começar a expandir. E ela, segundo o polo metal mecânico, então a gente tem fortes empresas e aqui na cidade a gente também tem a maior produção de hortifruti granjeiros. Então, tanto a produção agrícola quanto a produção fabril, passados diversos anos, ainda se mantém forte na nossa cidade. Vamos acompanhar um pouquinho das belas imagens, ou você tem algum registro antes, Cleberson? Não, apenas fazer o registro da ala anterior, que a gente deixou de falar, de forqueta e desvio disso, né? E agora a gente chega nessa parte aqui, Thales, e também os nossos telespectadores, trazendo Fazenda Souza, Ana Reck, e são destaques, né, essas comunidades, mas essa ala fala de religiosidade, a fé que nos move. A fé subiu a serra, perpetuando a tradição religiosa dos imigrantes, em que a imagem de Nossa Senhora é levada de casa em casa e, por meio das preces, a comunidade agradece os frutos olha essa, da terra. Cleberson, olha essa imagem. Não, fantástico. Uma criança dentro de uma cariola. Zé. Mas isso aí se fazia muito, né? Levava e acordada. Levava para ir para a roça, inclusive, né? Levava para a roça, botava dentro de uma caixa, né? Agora, fazia um... Só pegar esse flash aqui, Zé. Aqui está toda a produção, inclusive as crianças, o legado, né? Então, é o que representa esse carro, é exatamente o legado. É exatamente isso aí, ó. O que é isso? As crianças eram levadas para a roça, ficavam dentro de uma caixa, enquanto os pais trabalhavam. É, às vezes eles esticavam o braço para fora, pegavam um punhado de terra e botavam na boca. Quando os pais iam ver, eles estavam com, pareciam uns bigodes na boca, né, de barro, de terra. Isso acontecia muito. Era a forma que se tinha, porque não tinha outro jeito. Deixar em casa não dava. Eu tinha que levar para a roça. E fazia, os mosquitos pegavam, o sol pegava, mas era isso mesmo que se fazia. E o Cleberson antes falou de forqueta e desvio risco. Quando se fala em forqueta e desvio risco, você remete ao trem. Por isso que... Porque os distritos de Caxias, a Luciane falou antes, nós temos 10 distritos em Caxias, sendo que 3 deles foram elevados à condição de bairros, até para preservar a questão da emancipação. Desvio Risso, Forqueta e Ana Reck. São distritos, mas eles são considerados bairros em função disso. E os outros 7, então, estão espalhados. Mas aqui na administração somam-se 10 distritos. Você está acompanhando a transmissão pela X-Play TV, que é a emissora oficial para a Festa da Uva. As transmissões e imagens deste desfile, que é o desfile de número 3. Na noite que representa a alegria de um povo, a alegria de muitas e muitas pessoas que tomam vista a Sinimbu e também estão aqui acompanhando pessoalmente nas arquibancadas. Sem dúvida alguma, foram 2 desfiles iniciais, o primeiro com 12 mil pessoas e o segundo com 8 mil pessoas. E há também uma concentração enorme nas cadeiras nesse terceiro desfile. Só para fazer uma errata do desfile anterior, Thales, não são 100 pessoas envolvidas, são 1.200 pessoas envolvidas e todo o desfile cênico-musical da Festa da Uva. E 1.200 também é o número de capacidade das arquibancadas. São 100 voluntários, mas tem vários artistas que trabalham para levar toda essa mágica para todos nós. Kátia, voluntariedade é a palavra-chave de um desfile, hein?
de um desfile e das envolvidas com a festa da uva, né? Porque muitas pessoas pensam que as embaixatrizes, a rainha e as princesas são renumeradas, né? Na realidade, quando a gente opta em fazer parte desse processo, né, dessa representatividade que a festa da uva tem, primeiramente nós estamos abrindo mão, né, ou priorizando vivenciar tudo isso, deixando nosso trabalho, nossas ocupações, nossa vida social, nossos relacionamentos, enfim, para poder viver tudo isso, e nós não recebemos nenhum valor financeiro em troca, né? Então, além das soberanas, né, das embaixatrizes, ali também as pessoas que estão participando do desfile fazem isso por amor à festa, né? Isso que faz com que não precisa ter pagamento para tal. E a emoção que a gente vive e o que a gente sente é o maior pagamento que a gente pode ter. É, com certeza. Visualizamos as capelinhas, Thales, né? E a importância da religiosidade para os imigrantes que aqui desbravavam o novo mundo para que se formassem as comunidades. José Teodoro, a gente sabe que essa religiosidade promoveu a formação também dessa sociedade de Caxias do Sul, que é intrínseco a todos nós. Inclusive, nos abençoa aqui a Catedral Diocesana de Caxias do Sul como uma representatividade de tudo isso. É, os italianos trouxeram os seus santos, seus padroeiros juntos. Os maiores venerados aqui, Nossa Senhora de Caravaggio e Santo Antônio. Nossa Senhora de Caravaggio já vai para a Romaria de número 143. Santo Antônio chega perto das 130. Então é muito, isso vem desde então. A fé foi muito grande a ponto de, há 122 anos, as famílias desesperadas em função da falta de chuva foram até Caravaggio e fazer uma romaria. Por isso, todos os dias 2 de fevereiro celebra-se o dia da romaria votiva ali em Caravaggio. A fé, ela moveu os colonos, ela fez parte e faz parte ainda. Por isso, quando se chegava, as famílias chegavam em algum lugar, primeira coisa a fazer é fazer uma capelinha, levantar um capitel, fazer uma capela e em torno dela desenvolver a comunidade. E ali veio depois tudo aquilo que a gente já sabe, o trabalho espontâneo, a construção do salão, puxa uma escola, puxa um campo de futebol, depois veio o cemitério para ali deixar os seus entes queridos. Enfim, a fé fez parte, faz parte e certamente será algo que será perpetuado dentro faz parte do DNA da nossa região. Thales já está aqui no detalhe, você que nos acompanha também pela TV Festa da Uva by X-Play, lembrando, compartilhe, comente, participe, deixe seu like. Se você deixar seu like, com certeza vamos transmitir outros desfiles também, tem mais pela frente aí. Mas chega o momento de falar de trabalho. E essa é a ala que compõe o sexto carro, da lamparina ao grafeno. O detalhe que você acompanha nas imagens exclusivas da TV Festa da Uva by X-Play. Uma cidade começa a surgir, a ser construída. As primeiras casas e edificações de madeira passam a dar lugar às construções em alvenaria. Os tijolos substituem a madeira, consolidando a permanência, o futuro e a prosperidade. Caxias do Sul agora também é expoente na indústria, agregando valor ao comércio e aos serviços. O detalhe desse belíssimo carro que remete à tecnologia que sempre esteve aliada ao trabalho dos imigrantes e de seus descendentes que estão aí trazendo como destaque da lamparina ao grafeno. São 20 horas e 53 minutos, noite agradável, 23 graus em Caxias do Sul. Você que acompanha pelas redes sociais da X-Play TV, diversos registros, nosso agradecimento, nosso orgulho de estar aqui contando tudo para você. A Jaque Ross, parabéns pela transmissão. X-Play TV, diz a Ana, muito obrigado pelo show de imagens. A Neuza Panisson, Variane, também está deixando o seu registro. Parabéns. Também a Maria Ivone Maciel Velho, parabéns X-Play, linda transmissão. Assisto de Bom Jesus lá nos campos de cima da serra. Também ainda a participação da Helena Froze Guia. Parabéns a todos os participantes e os envolvidos na programação desse desfile.
A Lourdes Indicate dos Santos, parabéns, muito lindo desfile. Loiva Pese, parabéns a todos os envolvidos. E aí vai, muito obrigado pela participação de todos. É, o grafeno é a tecnologia atual, mas se chegou a uma construção de toda essa atmosfera, de toda essa profissionalização de Caxias do Sul, não de hoje, mas de ontem até hoje. É, o caminho até chegar ao grafeno, ele foi muito longo, ele foi muito artesanal lá atrás, quando se usava o lampião. No início não tinha fábricas de lampiões, se improvisava numa taquara, tu cortava uma taquara e fazia ali, botava uma bucha de pano ou algodão dentro e fazia ali um instrumento para clarear dentro de casa. Ou quando você ia fazer os filós, você levava junto para abrir caminhos, né, para clarear o caminho, porque nem sempre a lua fazia isso. Então o lampião cumpriu lá no início esse papel. Depois, também na época, se usava os pequenos moinhos. Aquele que tinha uma visão mais de empreendedor, ele aproveitava uma queda d'água e puxava ali uma canaleta e acabava fazendo um moinho para iluminar a sua casa, os vizinhos. Mas o lampião era o que mais predominava. Depois, com o tempo, já começou a se comprar lampiões mais bonitos, os tiaretos mais de vidros, uns já mais trabalhados, mais sofisticados. Mas foi por muito tempo até chegar a energia elétrica, o lampião. E se desenvolveram muitas fábricas de lampiões que fizeram trabalho de funilaria. E isso faz parte, então, como eu disse, o caminho foi longo chegar até onde estamos hoje. Hoje o grafeno chega com toda a força, a tecnologia de alta capacidade ecológica, né, e de um poder industrial muito grande. Essa é a Caxias do Sul que sempre acompanhando, sempre evoluindo aos tempos e às vezes, muitas vezes, saltando na frente do progresso. As imagens trazem agora as duas representações esportivas de Caxias do Sul, Juventude Caxias, Caxias e Juventude. É a dupla Caju que leva o nome da grande Caxias do Sul, além fronteiras, com futebol de diferentes séries e distinções. A meninada do Caxias, meninada do Juventude, parabéns, é isso aí. Grande espetáculo, sempre nos seus estádios. Momento em que o esporte também salva e sempre requer uma responsabilidade para se tratar com isso. Luciane Modena, as tantas barracas estão trazendo para Sinimbu a venda de produtos, o que, que é isso? É o comércio, Thales. Nós tivemos um grande destaque para a indústria com o carro da lamparina ao grafeno, que é uma das grandes características da nossa cidade, mas não fica só na indústria, nós também temos comércio, serviços, uma cidade pujante, afinal é a segunda economia do Rio Grande do Sul. E Thales, uma imagem que me emocionou muito, nós temos uma das figurantes que é deficiente visual e ela está participando ali apoiada com uma bengala, enfim, para conseguir se guiar e está aqui presente participando. Afinal, a acessibilidade é muito importante, a inclusão é muito importante e é por isso que também nós temos a tradução em libras em tempo real e isso tem sido muito elogiado nos comentários, né? E nós não podemos deixar de mostrar o quanto o nosso trabalho é feito para incluir todo mundo e é muito bonito ver que tem uma pessoa que, mesmo com a deficiência visual, está aqui participando. Está nas imagens da X-Play TV, essa pessoa, não é? Fazendo com que o espetáculo fique ainda mais bonito. Acessibilidade não é um direito apenas, é preciso se colocar em prática essa existência. A sociedade precisa estar voltada para uma realidade que ela é muito atual e precisa de reformulação e propriamente estruturas. Assim a gente vê nesse belo espetáculo que não relembra só cultura, não relembra só a alegria de um desfile, mas ela cobra ao mesmo tempo que as nossas autoridades vejam e não fechem os olhos para isso quando o assunto é acessibilidade. Kátia, qual é que é a tua avaliação? Porque até agora são praticamente, fechamos uma hora, metade do desfile. E qual é que é a tua percepção enquanto, não diria nota, mas a tua realidade para o desfile de hoje? Tá muito bonito, né? Muito lindo. Muito bonito. É verdadeiramente um jogo de luz, som, cor
e um grande espetáculo. É, essa questão da participação da orquestra junto ao desfile desde a edição de 2012 ajudou na questão musical, né? A música ao vivo fica muito linda. E a inclusão dessa apresentação de luzes a partir desse ano, né? Que é uma inovação, também vem acrescentar junto, claro, a todas as pessoas que estão fazendo parte, né? Desfilando, participando e também estão representando muito bem, muito bonito. Olha a bocha, Thales. Já jogou bocha? Já, já. Quantas vezes? Milhares Não, de vezes? Não, várias vezes, mas sempre fui muito mal. E tu, Zé? Sim, joguei muita bocha. Meu pai tinha cancha de bocha. E eu, meus parentes, todos são jogadores de bocha. É, vocês não perguntaram pra Kátia se ela jogou bocha. A cancha de bocha. Jogou bocha já, Kátia? Já joguei. Meu pai até competia bocha no interior, na comunidade de São Brás, da Quarta Légua, né? Tinha uma cancha de bocha, não sei se tem até hoje. E volta e meia até deixei cair nos pés, né? Uma bocha não é nada legal. Ai. Mas a bocha é para aqueles que já não podiam mais fazer o que aqueles da frente estavam fazendo, que é jogar bola, né? É. Então sobrava para eles a cancha de bocha, que é um... se constrói ali com areia, faz um piso de areia, e aí vai pro jogo da bocha. Mas os nonos, eles não viam hora de chegar, de terminar a missa, o terço, para poder ir jogar bocha. Para quem vai para o litoral norte, Arroio do Sal, Curumim, até em Torres, a italianada daqui fez as cancha, pistas de bocha, a sim, cancha a lá. Cancha, faz, porque faz. Isso significa o quê? Se eles não ficam mais aqui em tempo de trabalho, eles vão descansar ou vão para o lazer, eles vão jogar bocha no litoral. E além dessa forma de jogar, tinha o sepo, né? Sepo. Que arremessava a bocha. Né? O 48, né? Que diz isso aí. Que bota o balinho no meio, as bochas no lado e atira, né? Essa era muito mais perigosa mesmo. Que belo espetáculo. Mas a bocha é interessante, quando o cara larga a bocha, ele faz o movimento com o corpo. Ele quer que a bocha fique perto do balinho e vai puxando com o corpo, né? Vai fazendo o gesto. Pra... Sabe que agora, assistindo às Olimpíadas de Inverno, vocês vão relembrar na sua mente. Tem um jogo que agora não me vem à mente. Talvez a Kátia saiba ou o Kleberson. É aquele que você vai, parece simultâneo, a bocha adianta. Você no gelo, joga aquilo e eles vão varrendo o gelo. O pessoal que está em casa vai saber, eles vão varrendo o gelo para... Curling. Isso aí. Para colocar a localização da bola que está ali, mais próximo de um centro como a bocha. São variantes, né? É bocha no gelo. É a bocha do gelo, né? É isso aí. Muito obrigado pela sua audiência, pela sua participação, deixando também a sua curtida nas páginas, nas redes sociais da Xplay TV, que está reproduzindo... Esse que é um cenário muito, muito, muito belo, de tantas imagens que a gente está reproduzindo para o mundo, Cleber. E a gente fala tanto das crianças porque, por mais clichê que pareça, o ciclo sempre deve ser assim. As crianças são o legado, são a continuidade. Então, por isso que também está sendo retratado aí o final dessa ala, as crianças aí, as misses, e enfim, tanta gente aí muito envolvida no andar aí desses legados. Muito bacana, olha só o rostinho da menina que a gente mostrou anteriormente aqui. Agora o público, pessoal muito, né, no detalhe, acompanhando aí esse belo desfile desta noite, Thales. É, tem crianças com seus vestidos típicos, mas também tem já soberanas. Estão ali, ó. As misses. É, as misses. Enfim, representando, quem sabe, o sonho de um tempo no futuro, né? Para também aí, quem sabe, não temos Gisele Bündchen. Talvez, né? Ou uma Kátia Weber, né? Tudo. Que tá por aí. Kátia Weber, outras tantas, rainhas, princesas, embaixatrizes. Por que hoje tantas figuras aí ilustres, né? Que desfilam pelo Brasil, saíram aqui do nosso Rio Grande do Sul. Se não tem um começo, Zé, não se chega a um... Não tem meio nem fim. Né? Não tem. Começo, né? Mas a presença da criança, ela é marcante porque... A gente costuma dizer que a criança é o futuro. Não, a criança é o presente, né? É o presente. E, certamente, essas crianças que participam, tanto como figurante, como que estão assistindo, olha lá, ali um grupo de crianças assistindo, certamente essas acabam sendo envolvidas para o futuro da festa da uva. Não tenho dúvida nenhuma que tudo isso que está acontecendo
está sendo semeado para essas criaturas que logo ali na frente estarão sendo protagonistas, inclusive da Festa da Uva. E agora o detalhes Armiliato. Tá bom. A cultura, nossa arte pulsa, Thales. A cidade está em constante evolução. A arte colore as ruas, o lazer ganha espaço e Caxias recebe e acolhe as diversas manifestações populares que hoje compõem a cidade. Há novas culturas e crenças pulsando na Serra Gaúcha. E tá aí o hip hop chegando na Sinimbu. Traz pra gente as informações da Sinimbu então, Luciane. O pessoal está gostando bastante da performance de dança e é interessante porque durante o desfile tem música ao vivo, tem dança, tem teatro, então tem arte em diversos formatos. E é justamente isso que esse carro que está passando aqui, chegando quase em frente à Catedral da Arte que Pulsa, está representando. Nós passamos aí pela formação do trabalho, desenvolvimento econômico da cidade, sem deixar de lado o lazer, a diversão, a cultura, que isso é muito importante para as nossas tradições e ajuda a formar a nossa identidade também. Está chegando logo atrás também um grupo de circenses, que também manifesta outro tipo de arte, né? Então nós temos um desfile bastante variado aqui na Sinimbu, Thales. Essa primeira evolução, Thales, que traz aí a dança de rua, que traz toda essa cor, ela representa aí essa evolução também da nossa comunidade. A chegada de novos imigrantes. Então, Caxias do Sul sempre, e acredito que sempre será lembrada por essa terra de imigrantes que chegam todos os dias aqui na nossa cidade. É um imã e a gente não sabe explicar direito qual que é essa grande força que traz as pessoas até aqui. A gente só sabe que traz alegria, traz cultura e traz muitas coisas que formam esse mix da nossa sociedade. Em destaque, logo após o circo, a comunidade cigana, que também tem a sua representatividade neste desfile. Então aí também, Thales, fica na imagem aqui da TV Festa da Uva by X-Play, os ciganos que também chegam para Caxias do Sul para também representar. E agora no detalhe a gente vê aí o famoso palhaço Tonho, que tem o seu automóvel, vamos dizer assim, que é a Kombi mais conhecida da cidade em formato de palhaço, né? Então é uma alegria esse começo aí dessa ala que fala da cultura. Tem o Palhaço Rabisco ali também, tem vários integrantes representando o circo. Foi um muito bonito também, a escola deve ser a Escola Municipal de Dança essa. Eles jogam um pó para o alto, colorido, com a imagem da X-Play TV. Fica muito bonito e o jogo de luzes durante a noite. Um belo espetáculo, Zé. A arte, ela é fonte de renda, mas ela também é fonte que alimenta a alma, né? A arte vai onde a vida não consegue ir. E a gente vê as representações através da arte que fazem com que a gente tenha o imaginário. E essa mistura de arte, de culturas, de danças, de ritmos, o hip hop é uma dança de rua que faz parte da nossa realidade. E também começou a ocupar vários espaços em todo o Brasil, não sendo apenas algo lá dos morros, né, de cidades distantes ou grandes centros. Começa a tomar conta das ruas. A questão do circo, o circo cumpriu um papel na arte muito importante em décadas passadas. O circo hoje ele é moderno, ele tem a tecnologia a seu favor. Se perdeu muito, aliás, se tirou do circo a presença dos animais em função da lei de proteção aos animais. Mas aí outras figuras passaram a fazer parte do circo. O circo que alimentou por muitos anos muita gente, muitos artistas, levou muitos artistas ao topo, principalmente cantores que faziam shows nos circos, que visitavam as cidades, ficavam meses ali e proporcionando espetáculos para as pessoas. Então, trazer o circo aqui presente é uma simbologia muito importante. Assim como os ciganos, nós temos ciganos hoje, por exemplo, ali em Caravaggio,
Os ciganos vêm, ficam 2-3 meses, depois saem, voltam de novo, já tem um espaço reservado ali para eles. Eles são, claro, com todas as reservas, praticamente proprietários daquela área. É a área reservada para eles. Por quê? Porque é um povo nômade que vai de lá para cá, que via, que anda para lá e para cá. É a cultura deles e quando em nossa sociedade já estamos adaptados a isso. Se teve muito no passado, muitas restrições quando chegavam os ciganos para dar espaços para eles, mas hoje não. Eles chegam, ficam ali, têm a vida deles e depois saem. São diferentes credos, né? A religião afro-brasileira que aparece na imagem. Esse juntar de tantas, não só etnias, mas das suas próprias religiões, é tão bonito, né? Falarmos de uma conversação entre elas, entre a paz, entre as definições que se quer tanto para o mundo. Graças a Deus nós estamos em um país onde a liberdade, onde a democracia, ela deve ser vista dando direitos, dando e estabelecendo pareceres que estão dispostos a todos os brasileiros, diferente de tudo que pode acontecer. É preciso respeitar o próximo. Respeitando o próximo a si mesmo. É preciso que essa palavra, seja de brancos, pretos, negros, amarelos, faça com que seja uma palavra universal de paz. O mundo está precisando de paz. As grandes lideranças mundiais estão pedindo que a paz seja a conquista da humanidade. É preciso sentar numa mesa e saber dialogar, saber unir os contras e os prós, para entender que uma resolução deve ser conhecida, deve ser estabelecida para o bem de uma comunidade, de um bairro, de uma cidade, de um país, de uma nação e do mundo. Só assim nós construiremos dias melhores para nossas tantas gerações que ficarão por aqui. Realmente, Thales, e lembrarmos que existe apenas uma raça, a raça humana, e que comunga com todos esses detalhes aqui. E Caxias do Sul demonstra pela sua história, a Serra Gaúcha demonstra exatamente esse mix, essa mistura tão importante. Porque nesse momento, a musicalidade brasileira se junta à nossa cultura gaúcha e é um embalo fantástico. Vamos acompanhar essa musicalidade. Mais participações pelas redes sociais, pelo Facebook da Xplay TV, Mari Bittencourt, muito lindo desfile, Isabel Pedrotti, parabéns Caxias, estou assistindo o desfile, está lindo, parabéns, Cristiane Heck, parabéns, lindo, Jairo Barbosa, acessibilidade sempre, ainda Jonas Endres Sevey, Rian Trindade, lindo, parabéns, ainda o mesmo para o depoimento de Marla Lemes. Outros que participam, e você pode fazer o mesmo, Joana Lúcia Ares, muito lindo, parabéns. Simone Abel, parabéns, Caxias do Sul, lindo desfile. Reportagem chamando, Sene. Estou aqui com a Mari e o Jorge, eles que estão desfilando. Já desfilou muito, Mari? Já, todos os anos a gente participa dessa festa linda. Tá bonito o desfile. Muito emocionante, tá bonito o desfile? Tá muito lindo. Você é do CTG Migrantes de Tradição, né? Ela Isso. E o Jorge estão aqui desfilando. Eu já participei desse CTG, pode continuar, obrigada. Eu já participei desse CTG, fui prendinha, vi o pessoal aqui dançando a bela valsa da mão trocada, que é um espetáculo. E olha, como é lindo ver, não é só a música, não é só a dança, também é a chula, também é a declamação de poesias. Então o CTG é um centro de tradições gaúchas e Caxias do Sul é a cidade com o maior número de CTGs no mundo. Tão bonito ver o pessoal passando por aqui. E a Luciana traz bem, né? Caxias do Sul é o maior número de CTGs do mundo. A nossa região também, são mais de 80 e poucos CTGs.
E o CTG, falar de CTG, né, é falar de encontro, de confraternização, de lugar de respeito, de educação e de muita preservação da cultura, mas levada à risca, né, a preservação das tradições. Nós aqui em Caxias temos o quarto CTG criado no estado, que é o Rincão da Lealdade. O primeiro, 35, depois não me lembro qual o segundo, o terceiro é o Lalau Miranda, em Passo Fundo. Então são CTGs, a partir do 35, né, começou-se então o Centro de Tradições Gaúchas nas cidades do Rio Grande do Sul, começaram a proliferar espaço para que se preserve a cultura, a tradição do Rio Grande. E é muito bonito ver um CTG, já o piazito, já desde pequeno, né, aprendo desde pequenos, já cultuando as tradições. Sempre se diz assim, que aonde tem um piazinho de bombacha, um piazito de bombacha, a tradição nunca vai morrer, né? Verdade, verdade. Transmissão da X-Play TV, você acompanhando o terceiro desfile do Corso Alegórico da Festa Nacional da Uva de 2022. Kátia, diz pra gente qual é que é o sentimento de vestir aqueles tantos, né, apetrechos, já que o Zé está falando em cultura gaudéria aqui. Não, como está o vestido sempre? Troca, sai de manhã, o pessoal tem um compromisso, né? As soberanas sempre fazendo essa divulgação. Tanta gente aqui coloca vestido, faz isso, faz aquilo. Dá uma trabalheira também, hein? Dá mesmo, viu? E na nossa edição nós tínhamos duas vestes, né? Dois figurinos, um que era o de gala e outro que era o de passeio. De passeio mais leve, como as soberanas dessa edição também tem, né? Eu vi que acabou se modernizando essa questão das vestes da rainha e das princesas, com a inclusão de uma saia, né, que seja mais curta, de uma manga mais cavada e também de uso de tênis, né, que acabou facilitando o dia a dia, né, porque os nossos trajes oficiais são pesados. O meu pesava 12 quilos, ele era composto por saia, corpete, camisa e manguitos, não era somente um vestido. Então, só para colocar ele eu passava o maior trabalho, mas valia a pena porque ficava lindo. Claro que valia a pena, muito valia a pena. Olha o detalhe, né? A Rua Sinimbu tomando toda essa cor e tinha exatamente, José Teodoro, essas figuras aí tão importantes do folclore para as crianças terem medo, né? O Boitatá, a Mula Sem Cabeça, o Lobisomem, o Saci Pererê. Né, eram figuras que se passavam para as crianças, e as crianças tinham medo. Os pais contavam as histórias, né, que viram o boitatá, que era um bicho assim, que a mula era uma mula sem cabeça que aparecia de noite, o lobisomem vinha rondar as casas, né, e então assim por diante. Sim, dava medo, mas era uma forma também de fazer com que a piazada obedecesse, né? Outro detalhe aqui, Zé, é o bulicho, né? Ali onde é que se encontravam os produtos, e São Brás traz muito bem isso, né? No detalhe aí, o pessoal também de São Brás, a gente vê também o pessoal da caça. A caça também muito importante, né? Muito. Chopa, né? Uso de e essa tecnologia aqui, ó, banha-rança. Chegou antes do trem, né? A trilhadeira chegou antes do trem, né? Mas essa lá de São Brás. É São Brás, é. A trilhadeira, que era uma máquina muito utilizada na época para poder debulhar o milho, o soja, o feijão, o trigo. Se ele usava essas máquinas, um colono adquiria uma máquina e servia a toda a comunidade. Marcava o dia, olha, amanhã nós vamos lá, amanhã você vem lá em casa, tá? Marcava, aí os vizinhos se reuniam e faziam o serviço. Instalavam a trilhadeira num lugar, ela tinha que botar no nível, né? Porque tinha que puxar o motor e botar uma correia para poder mexer a engrenagem, então precisava estar no nível, senão a correia saltava, né? Escapava a correia, né? Então ali malhavam o milho, o trigo, a soja, e aí a vizinhança se reuniam todos. O mais importante disso era a alegria com a confraternização por dois motivos. Primeiro, porque a produção estava sendo colhida, a safra estava sendo colhida. E a segunda era o encontro das famílias. Eu coloco uma terceira ainda, né? Que era aquela parte da festa, em que a gurizada puxava aqueles garrafões daquela água que sai da cana, né, e levavam para os mais velhos tomar. Diziam eles na época que era para tirar o pó da garganta, né, para limpar o pó da garganta. E de repente já ficava um pouco mais faceiro, saía até dança. E saía até muitas outras coisas, eu acho. Vou pedir para vocês, ainda tem a Kátia, a tua mãe, ainda tem lá, faz o café. E às vezes prepara com aquela toalha tricolor, assim, ou não tem mais?
toalha típica do a enterro. Vermelha e branca, ou azul e vermelha. Hoje ela não tem mais, mas por um bom tempo ela tinha. É mais difícil de conseguir isso hoje. Como é que é o nome dela? É Janete Pizeta. Ó, dona Janete, vamos arrumar essa toalha aí, hein? Mas eu providenciei uma lá pra minha casa. É, é muito bonito. Pra relembrar um pouco do passado também, porque o xadrez, ele tá inserido numa questão de moda sempre atual também, né? Nós tivemos a Cris Carvalho, né, ontem falando isso pra gente, que há uma retomada dos estilistas nesse sentido das cores quadrangulares, né? E aí, Zé? Bom, você tinha ou não tinha? Não, eu tenho uma camisa xadrez. aliás, é bem igual uma toalha mesmo, né? Vermelha, aquela eu conheço. Vermelha, também. Verde, umas manchas verdes ali, preto, né? Um xadrez. O xadrez foi muito usado. E o xadrez, a colonização, o imigrante italiano usava muito, gostava muito e gosta ainda. Tanto é que as toalhas eram a maioria xadrez, né? É, e tá o famoso, o carro que passou anteriormente, do Coral São Brás. Mas agora tem carro na imagem da X-Play, muito importante aqui nesse curso, né, Cleberson? Exatamente, no destaque, soberanas de outros tempos, nos fios da história. Rainha da Festa da Uva. E você acompanha as imagens aqui, direto da Rua Sinimbu, no centro de Caxias do Sul, na Praça Dante Alighieri, em frente à Catedral Diocesana. Cleberson. Oi, Luciane. O pessoal está saudando aqui na arquibancada a presença da Zilá Turra, rainha de 1958. Isso. Então, ela foi saudada aqui, muitas palmas. Ela que está presente na arquibancada, não está aí no carro das soberanas de outros tempos, mas que foi aqui muito aclamada pelo público. Exatamente. E essa é uma grande homenagem a todas elas que fizeram a parte, ou parte, da Festa da Uva com a sua história dentro do seu período de reinado. A gente vê aí a parceira da nossa querida Kátia Weber, a gente vê a Tatiane Frisso no detalhe, a gente vê chegando a Festa da Uva, costura a história da cidade há mais de 90 anos. Em Caxias do Sul, a uva é símbolo da celebração, sendo cada edição uma rainha coroada para perpetuar essa história, deixando uma marca, um legado que você confere aqui pela TV Festa da Uva, by X-Play. Vamos ao som do palco para você sentir também um pouco dessa emoção que nós estamos sentindo aqui na Sinimbu. Kátia Weber, já a emoção batendo aí, vendo e relembrando o que conta pra gente de ver essas meninas, essas mulheres, esse legado aí na Rua Sinimbu. O que que te parece, Kátia? Representam vocês, né? É, aqui embargando a voz agora, porque as lágrimas estão correndo, né? Eu me vejo no lugar delas, né? Tendo esse poder de estar resgatando o que elas viveram na edição da Festa da Uva delas. Acredito que não tem como não se emocionar. Eu que já estive no alto de um carro alegórico também, representando a festa, que foi um ponto alto, assim, uma emoção que eu vivi muito grande. E passa um filme na cabeça delas agora de tudo que elas viveram, né? De todo o carinho que receberam e o reconhecimento do público que está aqui assistindo. E muitas das pessoas que estão aqui assistindo, por falar das crianças, né? Acabam se inspirando nessas figuras para talvez plantar um sonho de, no futuro, né, as meninas serem embaixatrizes e candidatas, né? Enfim,
a Soberanas da Festa da Uva, assim como foi comigo lá na edição de 2000, né, com a rainha Fabiana Koch, né, no desfile da edição de 2000, que surgiu essa vontade, esse interesse de estar em cima de um carro, né, e hoje vendo elas ali é muito lindo. As pessoas aplaudem de pé ao longo da Sinimbu, na noite bonita de Caxias do Sul. As tantas mulheres representadas nesse carro, entre rainhas, princesas, entre todos aqueles que estão ligados com a gente. Elas ligam com seus braços, olhares. Muito bonito, viu? Parabéns, parabéns. E essa canção, Thales, que é a Baba Yeto, ela nada mais é que a oração do Pai Nosso. É. Numa língua africana. A língua Swahili, é a oração do Pai Nosso. Eu gostaria de fazer aqui uma menção, com a liberdade dos meus colegas, à Orquestra Municipal, tanto de sopros e instrumentos de Caxias do Sul, mas o coro municipal, e também ao maestro Gilberto Salvani, né, que é um maestro reconhecido, compositor, arranjador, saxofonista, mas a todos os integrantes da Orquestra Municipal aqui de Caxias do Sul. Sem dúvida, esse desfile não seria o mesmo se não fosse a presença da orquestra. Então, da nossa parte, o reconhecimento a um momento brilhante que acaba de acontecer aqui na Sinimbu. Extremamente emocionante, Thales, esse período do desfile em que a gente vê uma grande homenagem a todo esse legado, mas também a representatividade daquilo que já falávamos, dessa multipopulação, dessa multitradição, dessa multicultura. É, a partir de agora, o desfile toma tons de muita emoção. É, você, a partir de agora, vai ver um desfile que é centrado à particularidade de um som e de uma luz, ou som e luz. A orquestra, ela abre espaço para a projeção que será feita daqui para frente junto à Catedral Diocesana. Eu peço a sua atenção porque agora vem o diferencial do grande desfile. Quando as pessoas começam a reunir as diversas etnias, o encontro das diferenças, até o processo final do transcorrer de todos os carros pela Sinimbu e a, então, imagem da coroação das então e recentes soberanas de 2022. É esse o detalhe que você vai ter a partir de agora, não é, José, Cleberson e também Caio? Isso tem sido uma marca, né, do desfile cênico musical deste ano, que tem provocado muita emoção no final, né, e já se tornou um momento de que se aguarda muito o final do desfile. Normalmente o final se dispersa e cada um vai para casa com suas lembranças vividas, suas experiências. Esse desfile, o desfile deste ano, tem sido diferente. É, as pessoas aguardam ansiosamente o final, né, para as surpresas, para as homenagens, para essa arte que é colocada à disposição nos olhares das milhares de pessoas que acompanham e aqueles que nos acompanham pela X-Play. Então vamos aguardando nesse momento, então está vindo ali. É, a coreografia que está sendo feita ali, esse quadro, né, são as raças, né, as etnias, que é uma marca também da nossa região. Caxias do Sul, a região da Serra, o Nordeste, abrigou aqui todas as etnias. Acessibilidade, de novo. Acessibilidade, né, que também hoje já se avançou muito, né, já dá para dizer que essa é uma luta que já tem grandes conquistas, né. Vamos então aguardar agora que escureceu tudo aqui. É, agora é a projeção, vamos ao palco. Silenciou o nosso riso. Parou a nossa comunidade, tirou a nossa luz. Neste momento de silêncio, elevamos os nossos pensamentos a todos aqueles que sofreram as consequências desta terrível enfermidade, especialmente a todos que perderam amigos e familiares. Vamos emanar nossa força, nosso amor, nossa fé. Vamos emanar o nosso melhor sentimento para ajudá-los a superar as perdas e a reconstruir a vida, guardando a sua memória.
um minuto de silêncio pelas vítimas que perderam a vida no Covid-19. E as projeções que a partir de agora são geradas junto à Catedral Diocesana. Público em total silêncio acompanhando a homenagem a todos os profissionais da saúde que estiveram envolvidos na luta pela vida e o agradecimento especial em diferentes línguas contra a Covid-19 no mundo. Coronavírus parou o mundo em 2020 e em 2021. Mãos não puderam se tocar e foi preciso estar distante e confiar a saúde à ciência e aos profissionais da linha de frente do combate à pandemia. Um belo espetáculo de projeção na Catedral Diocesana e agora futuros. Os celulares acesos representam a luz do mundo e a luz da vida. Foram aplaudidos e estão sendo aplaudidos a representação dos profissionais da saúde que estiveram envolvidos nesta pandemia. Uma forte salva de palmas a todos. Arquibancadas de pé para aplaudir os profissionais da saúde. É um momento significativo, Cleberson, Kátia, merecido, Zé, por tudo que esses profissionais fizeram por todos nós. Exatamente. Esse momento a gente vem vendo no desfile e eu estou assistindo pela terceira vez e não tem como não ficar emocionado. Porque todos que estão vivendo a pandemia, de certa forma, perderam algo. Alguns perderam mais. Outros perderam menos, mas todo mundo perdeu nesse momento da humanidade. E a Festa da Uva vem trazer isso em seu nono carro, que se chama Humanidade. É o que nos une.
aquele coração que pulsava ali na catedral, saindo lá de cima da janela, mais de 640 mil corações deixaram de pulsar no Brasil. E nós que ainda continuamos com os nossos corações pulsando, é tempo de fazer um reconhecimento às mãos, aquelas mãos que lutaram para que corações continuassem pulsando, dos profissionais de saúde, que muitos dobraram o horário, muitos também foram contaminados, muitos morreram também, seus corações deixaram de pulsar. Então é uma homenagem justa que se faz, porque nós perdemos mais de 640 mil pessoas, corações que pulsaram antes do tempo que deveriam parar, né? E em função de uma pandemia, que não puderam esses ver a vitória que a humanidade vai ter sobre esse vírus. Justa homenagem. E olha só o destaque então do carro Pandemia: humanidade é o que nos une. O coronavírus parou o mundo em 2020, mãos não puderam se tocar. E foi preciso estar distante e confiar à saúde, à ciência e aos profissionais da linha de frente do combate à pandemia. E a vacina nos trouxe uma nova perspectiva para tempos futuros. Quantas mãos não puderam se tocar? Surgiram outros cumprimentos, o famoso soquinho, que até hoje é válido, mas nada do que um aperto de mãos, que um belo abraço, que foi tirado da humanidade durante esse período para que pudéssemos combater essa doença. Todos juntos, humanidade é o que nos une. Nome desse carro aí que está no detalhe. Kátia, o que isso representa para ti, não é? Você que é tão envolvida na própria profissão que tem, de educação física, com a atleta, pedala, enfim, né? Isso tudo é vida, né? Mas muitas vidas se perderam e você tem essa relação, até porque está com o neném na barriga e sabe o que é esse sentimento de vida, né? Essa homenagem a esses profissionais da saúde, né, que se envolveram tanto e que ajudaram a salvar muitas vidas, é muito importante, um momento muito bonito do desfile e uma das formas que a gente tem de valorizar poder estar aqui assistindo o desfile com vida, né, celebrando isso, celebrando esse momento. Nossos sentimentos a todas as famílias que perderam também entes queridos, porque a vida que segue, a vida deve ser tratada de forma feliz. Mas aqui fica o nosso registro também enquanto equipe de X-Play TV. E quando que a gente valoriza é justamente quando a gente perde, né? E nós nunca se valorizou tão um aperto de mão, um abraço, que parecia tão banal, algo tão inútil, mas que hoje nós sabemos o que vale, o quanto vale um aperto de mão e o quanto vale um abraço. Nunca se falou tanto na vida nesses últimos 2 anos, por quê? Porque a morte estava presente, batendo a nossa porta, chegando perto, nos convidando para ir, e aí nós passamos a entender e valorizar mais a vida. Hoje as palavras mais faladas é vida, é recomeço, é retomada, é juntos outra vez. São palavras que a humanidade passou a valorizar intensamente porque viu que o que estava acontecendo, às vezes, para nós era algo inútil, desprezível, mas que sem isso nós passamos a viver menos, passamos a sofrer mais, a sentir mais dor. E não há dor maior do que a dor da alma, a dor da saudade, a dor da ausência, a dor da solidão. Luciane Modena é a nossa repórter na rua Sinimbu, bem em frente ela está, das cadeiras, né, reservadas, com uma visão do chão, a gente pode colocar assim, né, do momento em que ferve, que está repassando essas imagens, dessa energia fantástica. Traz pra gente as notícias daí, Luciane. Energia fantástica mesmo, a dança não para aqui na Sinimbu, vários números, né, ao longo do nosso desfile, e já vejo despontar o carro das nossas soberanas de 2022, a Rainha Priscila, as princesas Bianca e Bruna estão chegando na Marquês Derval e daqui a pouco já estão aqui em frente à orquestra, em frente à catedral, Thales. É o momento mais esperado, bem ao fundo você já observa o carro das soberanas da Festa Nacional da Uva 2022.
que vai ser o ápice também desse desfile, que não acaba aí. Não, não. Tem mais surpresas pela frente, tem mais imagens, tem projeção. Você fica ligado nas imagens da X-Play TV, que você tem tudo, tudo, tudo em cima do lance. Os nossos cinegrafistas, técnicos de áudio, de som, como queiram chamar aqui, editores, trabalhadores de uma comunicação que acredita. De uma comunicação que Caxias do Sul manda para o mundo com qualidade, com grande responsabilidade e com o melhor, que é deixar você também na sua casa, onde quer que você esteja, de olhos bem abertos e gratificantes. Muito bem, Thales, estamos chegando aí à última ala e o último carro, Soberanas, juntos outra vez em festa. E esta parte, então, é a famosa retomada, é o espírito da Festa Nacional da Uva 2022, mostrando para o mundo que realmente, depois dessa dificuldade toda, vem a bonança, vem o próximo ciclo, vem aí a nova colheita, José Teodoro. É exatamente, a nova colheita, a esperança, né, de que possa se plantar e colher. Há um temor muito grande dos nossos agricultores, porque, claro que hoje com a tecnologia e com recursos, se é possível preservar aquilo que planta para que se possa colher. Mas sempre há um temor, porque depende muito do que vem lá do cima, do que vem do alto, do que vem do céu. E muitas vezes não vem coisas boas, vem tempestade, vem granizo, vem vendavais e acabam destruindo as plantações e levando o lucro dos nossos agricultores. Mas sempre isso é levado em frente com esperança, persistência e com fé. Plantar é algo mais sublime, um dos gestos mais sublimes que eu sempre penso na vida, o plantar. Porque nele concentra-se todo um esperar, uma expectativa do que se vai colher depois da planta. Existem muitos termos, muitos verbos, provérbios que se dizem, né? É plantando que se colhe. É, você plantou, colheu o que plantou, né? Mas isso tem toda uma simbologia. E nós aqui, falar em plantar para a nossa região é falar em algo muito sublime, muito nobre da nossa gente. E o plantar vem para a Rua Sinimbu a cada 2 anos, de um jeito ou de outro. Vem nos objetos que se trazem aqui ou nas coreografias. Sempre há algo que se traz aqui, aqui na praça, na Sinimbu, na Praça Dante Alighieri, algo extraordinário chamado o plantar. Priscila Zanol, a rainha da Festa Nacional da Uva 2022, junto dela, o trio se completa com as princesas Bianca Fabro Ott e também Bruna Malman. É o trio, as soberanas da Festa Nacional da Uva 2022, Luciana e Modena. Conforme elas vão passando aqui pela Sinimbu, o pessoal vai ficando de pé, né? Inevitável não saudar elas de pé. Elas que são incansáveis, estão circulando por todo o pavilhão da Festa da Uva durante todos os dias de festa, cumprimentam as pessoas, tiram fotos e estão aqui firmes e fortes em mais um desfile, muito carisma, dando tchau para a comunidade. Vejo também na nossa plateia hoje o prefeito de Caxias do Sul, Adiló de Domênico, e agora o carro das soberanas parou em frente à catedral, está seguindo. Elas trocam de posição, né, para conseguir cumprimentar todo mundo. É uma imagem muito bonita. Kátia, agora eu não sei mais o que te perguntar, você fala o que você quiser. Afinal, você então é a princesa. Então eu quero perguntar. Ah, então tá bom. Deixa eu perguntar, aquelas perguntas bem difíceis, pode ser? Que medo. Vamos lá. Ao lembrar ali esse trio que a gente está vendo, o que que te vem quando tu fecha os olhos e você volta lá para 2010, o teu primeiro desfile, o que que batia no coração, o que que passava na mente, Kátia? É a celebração de vários meses de trabalho, né? Colhendo os frutos, como foi falado, né? Desse trabalho incansável de divulgação. Nós tivemos mais de 400 compromissos oficiais durante um período maior
pouco maior que 4 meses, né? A Festa da Uva foi divulgada em diversos estados em 2010, em muitas cidades aqui do Rio Grande do Sul, e as meninas estão passando por isso agora. Acredito que a emoção que elas estão sentindo, depois dessa pausa que a gente teve na Festa da Uva, né, de estar celebrando juntos outra vez, é muito maior, porque poucas vezes na história não se teve Festa da Uva, né? Uma vez foi por causa de uma crise na produção agrícola, e a outra foi por causa das guerras, né? E dessa vez por causa de uma pandemia, por causa de crises também. Então, ver elas relembra muito o primeiro desfile que eu tive, né? Junto com as demais, com a Tatiane Frisso e com a Aline Galvão Pereira, do alto do carro. E no momento que a gente passa na frente da catedral, é o momento que a gente tem contato com os nossos familiares, né? Que estão ali celebrando junto conosco aquela colheita, né, de todo o trabalho que nós temos e também do envolvimento que eles têm. Então, tenho certeza que devem ter familiares delas também, muitas pessoas que vieram aqui para prestigiá-las. E é muito, muito memorável essa emoção que a gente sente, que é transmitida por essas pessoas que vêm aqui. Não é à toa que a maioria das vezes o que fecha, o que encerra o desfile é o carro das soberanas, né? Muito bonito. É um momento do ápice, né, do desfile. Para você que está assistindo a X-Play, te via as imagens principais de uma festa que é considerada, se não a maior, uma das maiores do país. Quando falamos de comunidade, quando falamos de solidariedade entre povos, do trabalho de diferentes etnias. Muito bonito essa solidariedade que as pessoas se tornam, se deixam levar para esse momento, Zé. Soberanas da Festa da Uva é igual eleições e igual caju, né? Todo mundo fala em todos os cantos. Quando chega a época do concurso, Kátia, você sabe muito bem disso, naquele período quando veem vocês, mas aquela é mais bonita, mas aquela fala melhor, mas aquela, mas eu torço para aquela, mas eu torço para aquela porque aquela é da minha comunidade, sabe? Aquela é parente da minha amiga, da amiga, da minha amiga, sabe? Todo mundo quer chegar perto, né? Quer trazê-las para si, né? E falam, igual caju e eleições, né? Então, mas isso por quê? Porque, isso é a parte boa, né? Porque a comunidade se envolve nisso também e torce para que fulana ganhe e vibra quando ganha e depois vem colher os frutos, tirar foto junto, querer fazer um vídeo junto, abraçá-las e venerá-las, né? Então, a Soberana da Festa da Uva é um dos eventos da Festa da Uva que não tem como ficar fora. Festa da Uva tem concurso, desfile e exposição. Isso não tem como ficar fora. A projeção das imagens novamente da Catedral Diocesana Santa Teresa, enquanto esse público e você de casa aguarda uma nova surpresa. E a surpresa a gente já fala no nome, se é surpresa não se fala. Então você aguarda que em instantes saberá essa bela surpresa que reserva o terceiro desfile do Corso Alegórico aqui de Caxias do Sul, da Festa Nacional da Uva. É um repasse de imagens, uma reformulação de diferentes bandeiras, uma mistura de cores e de povos, uma triangulação da própria indústria, do cântico de diferentes nações que aparecem ali. E um relógio que será submetido a uma regressão do tempo e de diferentes imagens que você vai ver e vai vendo através da X-Play TV, dando continuidade àquela primeira apresentação da projeção, onde apareciam pássaros e também apareciam diferentes sinais, como, por exemplo, as folhas do parreiral misturada a um ar livre de aves que perfazem uma atmosfera totalmente diferente. Essa tua audiodescrição, Thales, é tão importante. Eu vendo as colegas aqui, intérpretes de Libras, a nossa descrição do desfile, que muitas vezes o pessoal diz, mas eu quero ouvir o protocolo, eu quero ouvir a música, ela é importante também para aqueles que não conseguem ver. Então, esses detalhes, essas nuances que nós trazemos aqui nas nossas falas, elas ilustram para muitas pessoas também a representatividade. O que aparece agora aí, Thales?
Agora são os tropeiros que o Zé Teodoro falava sobre o início, né, de uma caminhada, literalmente, entre homens e animais, dos campos de cima da serra até o interior paulistano, né, de tantos municípios, de uma formação, cultura étnica muito importante. A imagem que vem agora na percepção de uma comunidade entre casas construídas é a geração que a gente está desenvolvendo na Catedral Diocesana. É de um momento retrógrado no sentido de uma regressão, não de uma negativa, mas de uma regressão no tempo. Em instantes, a Catedral Diocesana abrigará um relógio que vai contar um tempo. O tempo, ele passa muito rápido. Tem vezes que a gente sai de casa para trabalhar, são 7 horas, e a gente se diz, quando são 10 da noite, eu nem vi o tempo passar. É essa a logística e a atmosfera que essa projeção quer fazer. Uma projeção mapeada que mistura aí todos esses elementos, né, que o Thales já trazia, e que realmente é um grande diferencial, José Teodoro, que traz aí a Festa da Uva. Muito bonito o trabalho do Júlio Zambiasi, e com certeza com vários outros, né, envolvidos, uma grande equipe envolvida para levar para as pessoas essa experiência aí do famoso relógio. O trem chegando ali, ó. A Festa da Uva completou 100 anos, é uma nona com a cara de menina, né? Por quê? Porque tem essas inovações, essa criatividade que organiza, tem durante os 90 anos, cada comissão aparece com uma surpresa, um tema atual. Veja bem, esse ano, juntos outra vez, quem que imaginaria que nós teríamos uma Festa da Uva com um tema desse, que ele é muito atual, que ele é muito propício para o momento, né? E o tempo, ele marca, ele é o grande inimigo, às vezes, da gente. Porque às vezes a gente diz, eu não quero nem falar nisso, né? Porque a mim já se foram 58 anos, né? E muitos mais, outros menos. Ele nos dá essa dimensão do tempo que nós já passamos, que nós vivemos. E só não diz quanto ainda vamos viver, mas o tempo está sendo marcado, né? Segundo a segundos. Né? Então é importante. E nós aqui temos muita relação com o tempo, porque em 1875... chegavam os imigrantes, um pouco antes chegaram os alemães, depois vieram outros, e tudo isso já passou-se mais de 100 anos, né? E então, a 1931 teve a Festa da Uva. Hoje já se passaram 90 anos. Aliás, em 1932, no dia 24 de fevereiro de 1932, o presidente Getúlio Vargas decreta que a partir dali as mulheres podem votar. Vejam bem, faz só 96 anos que as mulheres passaram a votar. É, muitas de nossas que estão presentes entre nós, que vivem hoje, não votaram na época, né? Tiveram esse desprazer de não poder votar. Então, o tempo é aquele que vai se encarregando, a ponto de nós usarmos uma palavra muito, muito com frequência, né? O tempo é o senhor da verdade. Agora são 21 horas e 52 minutos. Praticamente há quase 2 horas, né? Faltando 8 minutos para completar o desfile, 2 horas, a duração que os organizadores em tempo já previam, né? Luciane Modena, seu registro aí, porque a projeção, ela é liberada através da catedral, mas as luzes do som e luz e da própria orquestra são apagadas, né? Sim, estamos aqui no escuro, né? Somente com a projeção que está sendo feita na catedral, que aliás valoriza muito o prédio da catedral, um prédio histórico. A catedral foi inaugurada em 1899 e que está aberta à visitação também do turista que vier para Caxias do Sul durante a festa ou em outro momento, pode conferir tanto a catedral também como a igreja de São Pelegrino, que é muito conhecida aí como atrativo turístico. E aqui na Sinimbu estão apostos dançarinos. O pessoal que já desfilou está aqui aguardando. Provavelmente teremos aí mais dança na Sinimbu daqui a pouco. Os registros da reportagem de Luciana Modena. Luciane Modena, para a gente, trazendo todo esse ambiental que hoje, no terceiro desfile, no desfile do Corso Alegórico, está trazendo milhares de pessoas até o centro de Caxias do Sul. Muito obrigado pela sua audiência, pela sua companhia. Deixe sua mensagem, curta as páginas, as redes sociais.
Quando o movimento é feito, as portas da Catedral Diocesana se abrem, o silêncio habita e a explosão começa. Vamos àquele momento? Vamos ao momento da dança mais curtida da internet. É, esse é o tema, a canção, é a reprodução da música para este ano da festa, música de Joel Viana. Aliás, um abraço ao Joel. Também o professor Mário Miquelon, a letra de Mário Miquelon. Intérpretes, Patrícia Viana, Daniel Araújo, Vanessa da Luz e também Lívia Viana e Manu Becker. Olha o detalhe ali, Thales. A Emília, do sítio do Pica-Pau Amarelo. Presente também aqui, José Teodoro. É, muitos lembram da Emília, né? Talvez os mais jovens não lembram do seriado, do tempo da Era um tipo, passava no final da tarde, né? Final da tarde, início da noite. Kátia, e essa imagem? Esse momento da saída da catedral é marcante. Na nossa edição também teve, mas foi somente no último desfile, para encerrar os desfiles cênicos daquela edição. E foi muito emocionante, porque foi também um momento que a gente teve o discurso de despedida ali. Então, eu fiquei bastante emocionada, até me atrapalhei nas minhas falas, né? Depois o pessoal deu risada, mas foi muito marcante, porque... agora também com a participação das pessoas que participaram, né, no curso alegórico, no desfile, né, fazendo uma encenação da música tema da Festa da Uva. É muito bonito ver as soberanas e as embaixatrizes aí fazendo a coreografia, né, e o grande público também acompanhando isso. Então vamos à música tema da Festa Nacional da Uva. Registrar aqui também a participação da nossa audiência, um recado que eu recebo do Almir Adami. Grande Almir, ele diz assim: parabéns Portela, equipe, pelas transmissões do desfile cênico. A X-Play proporcionando que as pessoas de nossa região, nacionais e internacionais, possam entender o que o evento representa, mostrando nossas tradições e origens italianas. Forte abraço. Tá aí o Almir Adami também participando. E deixe seu comentário. É um momento mágico para a Festa Nacional da Uva, que congrega um retorno, né, de um evento que ainda convive com o vírus, coronavírus. Mas é um momento de reviver e reencontrar uma humanidade que possa transmitir tudo o que a festa quer, né? E a festa quer repassar uma solidariedade de união entre as pessoas que possam visitar o evento com os cuidados necessários e o próprio desfile levar uma mensagem que é muito bonita, que é uma mensagem de solidariedade a todos os povos e de união. Se não tivéssemos o desfile que nós tivemos anterior a esse quadro já bastaria para trazer as pessoas até o centro da cidade. É um espetáculo que nós estamos vendo aqui, né, a qualidade, o movimento, a desenvoltura dos figurantes, a presença das soberanas lá no alto da escadaria da catedral. E nessa edição, Zé, desculpa me interromper, a presença das embaixatrizes. Embaixatrizes, né, ali nas laterais. É por isso que eu digo,
Bastava este quadro para fazer com que as pessoas viessem até Sinimbu hoje. Claro, tivemos toda a história antes, né, antes desse momento, mas esse é um que nós estamos vendo aqui, é justo, passível de registro para a eternidade. É, no dia 24 de fevereiro, uma noite de quinta-feira, nós presenciando um espetáculo por esses figurantes altamente treinados, com requintes de alto profissionalismo. A gente sabe que são pessoas do dia a dia, não digo amadores porque parece dizer desprezar, mas são pessoas do dia a dia que vivem a sua vida normalmente e hoje estão artisticamente nos proporcionando esse momento de muita alegria, muita cultura e muita história. É uma saudação a todos os visitantes e, por fim, um agradecimento ao Trio de Soberanos. Caxias está de parabéns. Essa é uma palavra simples e muito rápida. Esse gesto com as mãos para cima são os aplausos na língua de Libras. Verdade. E os fogos, né, são projetados também, mais uma vez, na Catedral Diocesana, encerrando o desfile desta quinta-feira aqui em Caxias. Como começou, com o padalar dos sinos, se começa uma história e se termina uma história. O bacana dos foguetes, que também é uma projeção, né? E a sonorização dá esse sentido aí para essa grande imagem do campanário, a cor da luz dourada, né? Representando aí o badalar tão característico também da nossa região, Thales Armiliato. Kátia, o que te pareceu? Agora finalizando, você fez aquela primeira introdução, participação, lá quando era uma hora de desfile, né? Depois veio para cá toda a projeção, a segunda parte, e agora a finalização. Bom, para quem viveu uma festa como essa, e quem vive, quem participa da escolha, né? A Kátia continua envolvida até com a própria entidade, né, que ela representou, que foi CDL... Sindilojas e Sindigêneros. Tem todo esse envolvimento. Agora a tua avaliação final. O desfile veio numa constante de, vamos dizer, cada vez envolver mais o público. Foi como eu me senti, né? Achando já a primeira ala belíssima, a segunda mais ainda, a terceira mais ainda. E fecha com essa apresentação lindíssima, tanto das projeções como essa interação das embaixatrizes, das soberanas, do pessoal que está participando com o público, com a encenação da música tema, como um ponto alto desse desfile para coroar uma noite linda que nem essa e um espetáculo que nós vivemos aqui. Uma noite muito linda. E você pôde perceber nessas 2 horas e 2 minutos que foi o transcorrer desse percurso, desse desfile. Luciano e Modena, não sei se você já tem condições de entrar aí, trazendo a manifestação da própria autoridade, o prefeito de Caxias do Sul, que as pessoas também estão saindo, senão eu levo mais um pouco daqui. Ele ainda está descendo as arquibancadas, Thales, mas tá, queria fazer um comentário, certo, que tinha bastante gente aqui já tentando fazer a dancinha da festa da uva. É. E se tiver alguém em casa que quiser gravar e marcar a X-Play, a gente compartilha o pessoal fazendo a dança. Será que a gente consegue também, Thales? Ah, sem dúvida alguma, tenho certeza que muitas pessoas vão fazer a dancinha em casa, onde quer que estejam, e vão marcar, Cleberson, a X-Play TV, para que a gente até possa reproduzir nas nossas redes essa dança que literalmente pegou a dança, hein? E durante os nossos programas. Também. Vamos fazer um merchan do teu programa. Também. Todos lá os dias, que horas? Às 5 da tarde. Qual que é o nome? O nome? Pode falar para mim, por favor. Juntos Outra Vez. Eu falo o teu. Te vi na TV a partir das 7 da noite. Exatamente. Com a... com a Rafaela Daros. E também a Rochelle Finco.
e a grande Ali Vergani, porque nem todos os dias esse corpinho consegue estar lá nos pavilhões da festa da UPA. Ali, eu não quero dizer nada, mas eu acho que eu prefiro muito mais, com todo respeito ao Fabiano, a Ali do que o Cleberson, né? Tudo bem, a gente fica um pouco chateado, né, Thales? Mas tudo bem. Mas brincadeira à parte, vai lá, Lu. Estou aqui com o prefeito de Caxias do Sul, Adiló de Domênico. Vamos chegar aqui só um pouquinho mais perto para o sinal ficar bem perfeito para quem está assistindo a gente. Prefeito Adiló, como foi esse desfile? O que o senhor achou? Cada vez melhor. O pessoal vai pegando o jeito e ele está simplesmente fantástico, incrível. E essa união do pessoal aí, o conjunto todo, demonstra o amor pela nossa cidade, o entusiasmo dessas pessoas. Lembrar que são voluntários, são pessoas da nossa comunidade aqui que se empenham para fazer esse belo espetáculo. É simplesmente encantador. Teve algum momento que o senhor achou mais importante, mais marcante? Não, é o conjunto, essa grande finale aqui, tu vê a harmonia, a beleza, o colorido, o conjunto com aos fundos as embaixatrizes, a rainha, as princesas. Isso aqui não tem como descrever. É uma coisa encantadora. Quem não pode vir assistir, que venha. Não perca, nós temos ainda 3 desfiles. Sábado, depois dia 1º e dia 5. Quem não assistiu, venha. Não, olha, não dá para perder esse espetáculo. Ô, Luciane, pede para ele se ele já decorou a dancinha. Prefeito, o pessoal está perguntando se o senhor já decorou a dancinha da Festa da Uva. Ainda não, até porque eu estou me recuperando da coluna. Mas é muito bacana. Hoje ainda tive que brincar com o pessoal lá na concentração. Fui lá visitar eles, passar por lá. E tive que participar de uma dança lá com o pessoal, estava muito entusiasmado. E o que o senhor está achando da festa? Qual a sua avaliação da Festa da Uva até agora? Olha, ela está leve, ela está bem receptiva, né? É uma festa que a gente procurou dentro da simplicidade, mas receber a todos muito bem. E o que a gente está percebendo é que as pessoas estão gostando, estão elogiando, tá limpa, está organizada. E eu acredito que esse final de semana aqui será um grande movimento, porque no primeiro fim de semana já tivemos um bom movimento, mas a notícia começa a se espalhar. E eu tenho certeza que esse fim de semana nós teremos superlotação do parque lá da Festa da Uva. Perfeito, muito obrigada, prefeito Adiló. Uma boa noite para o senhor. Thales. Prefeito, fez a sua manifestação aqui para a equipe da X-Play. Muito obrigado, prefeito Adiló de Domênico, sempre gentil com a reportagem, nos atendendo e fazendo a avaliação deste desfile. Sua avaliação, José Ademir Teodoro, já lhe agradecendo por essa participação mais uma vez. Bom, desfile da Festa da Uva é igual a escolinha do professor Raimundo, do Chaves, do Chapolin. Né? Você assiste 1000 vezes e tu ri as 1000 vezes com as mesmas cenas, né? Então, o desfile da Festa da Uva é isso. Você assiste todos eles e você gosta de todos e cada um você vê algo diferente, mesmo que ele seja igual. Né? Então, esse desfile da Festa da Uva é isso. Você veja bem, tem pessoas aqui que elas não vieram hoje a primeira vez. Elas já é a terceira vez que já estão aqui e vão vir as 6 vezes. Então, Alice? Desfile da Festa da Uva é isso aí, Luciana. Zé, só passar para a Luciana e depois a gente volta contigo. Vai lá, Luciana. Estamos aqui na Sinimbu com a rainha de 2012, a Roberta Weber Toscan. Roberta, como está sendo participar dos desfiles agora? Ah, é uma emoção muito grande poder relembrar esse momento tão esperado que é o desfile cênico musical, né? E para mim está sendo uma honra poder estar representando ainda a Festa da Uva numa outra edição, mas ainda estar presente, sentir o carinho das pessoas, isso é inexplicável. E é bom porque eu ainda colho frutos, por mais que já fazem 10 anos que eu fui rainha da Festa da Uva, ainda colho frutos em pessoas muito queridas até mim e mostram o carinho que elas têm. Então, isso é muito gratificante e eu amo a Festa da Uva, né? Acho que dá para ver no jeito que eu falo, que é muito especial. Então, sempre que tiver Festa da Uva, eu sempre quero estar presente, porque são momentos únicos e que todos nós devemos participar, porque é a maior festa da nossa cidade. Então, nada melhor do que nós prestigiarmos nessa grande festa. E o carro de vocês tem vários itens de artesanato produzidos também pelas rainhas de outros tempos. Exatamente.
E hoje, em especial, as bordadeiras estavam presentes conosco no carro. Então, eu acredito que isso enriquece ainda mais os desfiles, né? Tendo esse trabalho manual que a gente tem que valorizar muito, que é muito da nossa terra. Então, tanto o nosso traje quanto o nosso carro, ele fala muito essa história do trabalho manual, né? Dessas mulheres guerreiras que batalham e que fazem todo esse trabalho manual. Muito obrigada, Roberta. Thales, uma vez rainha, sempre rainha da Festa da Uva. E eu já estou aqui, ó, com a minha uvinha, que foi distribuída para o público. Eu não posso deixar de experimentar. Eu tenho certeza que está maravilhosa. Afinal, dos pavilhões também está perfeito. Tá incrível. Eu fui no primeiro dia, né? Já fui visitar. Então, assim, ó, vale muito a pena. Está tudo muito organizado. A gente consegue aproveitar tudo que o parque oferece. Então, quem não foi ainda, vai, porque não vão se arrepender. Está lindo, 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 lindo. Convite feito. E agora também vou degustar a minha uva. Muito bem. Essa é a Luciane Modena, entrevistando as personalidades e autoridades nas arquibancadas, né? Deixando já muitas pessoas, já deixando o centro de Caxias do Sul. Zé, finaliza que eu te cortei, perdão. Não, tranquilo, eu finalizo como finalizou a rainha. É, tá lindo, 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 lindo mesmo, né? E muito lindo o desfile. É, bom, falar da questão, né, do conteúdo, bater na mesma tecla. O conteúdo é extraordinário. O prefeito falou, foi uma ideia simples. Não, prefeito. Muito mais do que simples, maravilhoso, inteligente. Este tema da música, Juntos Outra Vez, esse ritmo, o arranjo musical, a letra do Mário Miquelon, é algo assim para se analisar, né? A capacidade intelectual que tem a nossa gente. Então, parabéns a tudo. E aquilo que eu disse, o próximo desfile vem agora no próximo sábado e ele vai ter os mesmos carros, o mesmo movimento, os mesmos figurantes, mas vai ser diferente. É assim o desfile. O que está marcando aí o relógio do Eberle? 10 e 11, né? É, a gente está chegando ao final. Então, vamos ouvir então a nossa eterna soberana, Kátia Weber, princesa da Festa da Uva de 2010. Uma honra estar te recebendo aqui nesta noite. Você e também essa luz que está dentro de você, que traga muito amor, muita paz para essa família que nasce a partir de agora também, Kátia. Mas essa emoção de estar agora do outro lado, né, e vivenciar desse outro lado, dessa perspectiva, enquanto uma espectadora de toda essa grande festa, o que representou para ti? Desculpe pelas questões engraçadas que esse trio aqui acaba passando durante a transmissão. Aqui são o trio de soberanos, entende? É muito bom essa descontração, né? Eu que agradeço, o prazer imenso estar aqui com vocês hoje, prestigiando esse desfile, esse espetáculo, né? Agradeço o convite para fazer parte, parabenizo vocês também pelas transmissões que vocês estão fazendo, tanto aqui no desfile, quanto lá da própria Festa da Uva. Tenho acompanhado, sempre que fora daqui, né? É nossa, e agora, convidada está lá e também. E agora participando, sim, foi uma experiência totalmente diferente para mim. Já tinha participado como espectadora. Não, pessoal, e ela estava com medo. Medo de quê, eu falei, Cássio? Medo de quê? Vai falar de um assunto que ela quase não domina, que é a Festa da Uva. É. Nós acabamos perdendo um pouco a prática, né? Então, tá vivenciando tudo isso, foi uma baita de uma oportunidade, né? Tenho muito a agradecer. Parabéns pela transmissão, parabéns a todos envolvidos pelo desfile e agradeço a todos os espectadores que acompanharam essa transmissão, me ouviram aqui junto com vocês, passando um pouco de vergonha, né? Tem muitas pessoas que eu convidei a ouvir, tem outras pessoas que vieram pela X-Play, né? E, uma boa noite a todos, né? E juntos, sempre. E que venham todos prestigiar o desfile, quem ainda não veio, né? Uhum. E também prestigiem a Festa da Uva até dia 6 de março. Tem essa oportunidade e segue o convite da Kátia. Muito obrigado também, Kátia Weber, Princesa 2010, José Ademir Teodoro, Cleberson Portela. Vamos encerrando o nosso posto também nesse dia especial que não estava no calendário, o dia 24 de fevereiro de 2022, com esse belíssimo desfile cênico-musical. Que bom que a gente pôde estar juntos outra vez aqui na Sinimbu, trazendo todas as alegrias, os destaques. E vamos ver se sábado vamos estar de volta aqui. Eu vi que a previsão é de chuva, mas de qualquer forma teremos aí também a data do dia 1º, do dia 5 de março, para estarmos juntos outra vez. Thales, boa noite. Boa noite a todos. Muito obrigado, Cleberson, e um agradecimento especial a você que esteve com a gente desde as 8 da noite até este momento. Você que não teve
teve a oportunidade, chegou no finzinho, sem problema algum, você arrasta o botãozinho vermelho lá para o início, seja no YouTube, seja no Facebook, ou mesmo disparando a partir de agora, você confere nas plataformas digitais da Xplay TV todo esse desfile na íntegra com maravilhosas cenas. E maravilhosas cenas, imagens, porque temos atrás de nós um suporte muito grande de técnicos, profissionais, cinegrafistas, produção. Somos uma equipe de mais de 30 pessoas. Fazer isso não foi fácil. Para se fazer isso, precisou ter consciência de um trabalho programado, de muitas reuniões, e tenho certeza que a comunidade de Caxias do Sul e todos aqueles que nos acompanham além fronteiras tiveram a oportunidade de ver um belo desfile, mais uma vez, por causa do entendimento da Xplay TV e da própria Festa Nacional da Uva e dos tantos apoiadores que estão com a gente, que sem eles isso não poderia ser viável. Thales Armiliato, em nome desta equipe, desejo a você uma boa noite. Convido para que amanhã esteja participando também dos programas, assistindo e, quem sabe, nos pavilhões da Festa Nacional da Uva. Aqui, no centro de Caxias, nós voltamos, se o tempo permitir e Deus quiser, no próximo sábado, a partir das 8 horas da noite. Tchau, boa noite, fiquem bem, saúde, paz e felicidades. Que a gente sempre possa ser parceiros para dançar, plantar e colher, lutar, porque nada vem fácil. Que a gente possa ser parceiros para cair e levantar, se emocionar com as conquistas, ajudar o outro, transformar, mas, principalmente, estar sempre ao seu lado. Banrisul, nossa parceria faz a diferença. Por que um contrato de fidelidade com uma operadora de celular? Será que ela te ama? Hã? A Bitcom Celular te oferece o melhor 4G do Brasil com planos mensais a partir de R$ 39,90. Você acumula os dados não utilizados e tudo isso sem fidelidade. Isso é ou não é mais amor? Ah, e tem mais um monte de agradinhos para quem traz o seu número aqui, ó, pro chip da Bitcom. Vem! O que inspira o futuro? O que impulsiona o desenvolvimento? O que faz uma gigante brasileira conquistar as estradas do mundo? Há mais de 70 anos, o Grupo Marco Polo transforma a mobilidade. Estamos nas ruas, fazendo das conexões o motor para o progresso nos 5 continentes. Estamos na liderança. Produzimos micro-ônibus sob medida para os mais diversos segmentos. Estamos na inovação. Conectamos pessoas, a experiências e a tecnologia. Estamos na evolução. Com foco na biossegurança, desenvolvemos soluções inovadoras para espaços e transportes. E olhando à frente, integrando modais, investimos também no transporte sobre trilhos, estimulando a evolução das cidades. Marco Polo. Há mais de 70 anos, transformando o futuro da mobilidade com você e por você. Conectar pessoas e riquezas, gerando prosperidade, é o que nos move. E a gente faz isso em mais de 100 países. Estamos presentes em diversos setores, muitas vezes sem ninguém perceber. Porque o que nos move é facilitar os negócios e a renovação da frota da Ana e do João Paulo. Inovar para que o Marcos se sinta seguro na estrada. Investindo em tecnologia nos semi-reboques e autopeças. Trabalhar para que a Cláudia encontre tudo o que precisa para a família no supermercado. Fazer com que o essencial chegue até você é o que nos move. Com dedicação para inovar, aperfeiçoar e evoluir a mobilidade que você já conhece e a que estamos construindo. Empresas Randon. Juntos, inovando por um futuro melhor. Você sabia que existe um jeito diferente de cuidar do seu dinheiro? Muito prazer, somos o Sicredi. Somos a primeira instituição financeira cooperativa do Brasil, com mais de 115 anos de crescimento. Toda essa força é resultado da soma de cada um de nós. Para uns,
somos uma solução mais simples, humana e próxima para a sua vida financeira. Para outros, somos um parceiro que ajuda a sua empresa ou ainda que impulsiona o seu agronegócio. Para fazer você crescer, oferecemos um relacionamento próximo, taxas mais justas e uma relação de total transparência. E o melhor, aqui os resultados financeiros da cooperativa são compartilhados entre todos. Os valores investidos ficam na região, desenvolvendo a economia local. Estamos aqui para fazer a diferença. Na sua vida, na sua empresa, no agronegócio, na comunidade. Então, vamos fazer juntos. A Solus é uma incorporadora e construtora que surgiu em 2010, com o intuito de oferecer a seus clientes segurança e bem-estar, trabalhando com foco e dedicação para entregar o melhor do empreendimento arquitetônico. Com projetos inovadores e design funcional, a Solus valoriza a beleza sem abrir mão da praticidade e da segurança. Além da excelência em atendimento, a Solus prioriza a transparência nas relações com o cliente, bem como no comprometimento com os prazos contratuais. Apartamentos modernos e confortáveis, que enfatizam o que há de melhor em seu entorno urbano e natural. Essa é a Solus, com uma equipe comprometida em levar o melhor da arquitetura e do conceito de morar bem, sem deixar de lado as necessidades sociais e ecológicas. Porque inovar é criar um novo caminho, seguir o seu sonho e construir uma nova realidade. Solus, transformando sonhos em obras de arte. No sul do país, a festa está no ar, vem pra ser feliz.